Podcast. É isso aí, eu e o Brunão aqui vamos apresentar o Fala Jorge Podcast aqui de São José dos Campos, o melhor podcast do Vale. Hein, Uma Brunão? Nova resenha, sejam bem vindo ao nosso canal. Para quem não curtiu, A curte hoje. aí. Fala Jorge Podcast, é, estamos gravando aqui nos estúdios da Casa de Jorge e vamos agradecer os nossos patrocinadores, né? Não Ex pode ter para começar essa resenha, né? Oh, agradecer aqui Cervejaria Complot, diretamente de Jambeiro, Cervejaria Artesanal super indico muito obrigado por fortalecer. Vitor, tamo junto. E a galera da Comis. Comis Delivery, aplicativo de São José. Vocês devem estar vendo o um QR Code aí na, na tela de vocês. Então, quem pedir lá, o cupom de desconto de 15%, Fala Jorge. Cupom Fala Jorge, você vai ter 15% de desconto em qualquer pedido. Então, vamos dar moral pro Vale do Paraíba. Vamos dar moral pros comerciantes daqui. É, a Comis é um, é um aplicativo que nasceu na pandemia e está... E tá estourado Pede Exatamente. lá, tem desconto, você não precisa ter aplicativo Você acessa pelo link lá é, Ou no QR Code você já consegue ter acesso ao link E você consegue pedir, ó Atende a região toda de São José Jacareí Caçapava Onde você quiser, você pode pedir Exatamente Brunão, vamos então com os nossos convidados hoje? Vamos que vamos Então, chamar essa galera aí Grandes parceiros da música Galera do samba, galera que é dá pegada, Brunão a galera da pegada é, aqui é resenha né? aqui é resenha, resenha resenha olhar oba, Isso aí. Oba. sejam bem-vindos ao podcast aí fala Jorge podcast que é a gente que agradece aí tá participando com vocês aí prazer vou contar as histórias boas que eu tenho nos meus amigos aí. <laughs> ah, essas aí é um que a gente prazer gosta. É um prazer estar aqui com vocês com certeza e bora vamos conversar vamos bater um papo legal aí Tiagão, Nossa. que é o famoso chefe, né? Tiagão é o chefinho. Chefinho, poderou, chefinho. Alguma coisa ah. a gente tem que ser, né? É. Alguma coisa é. a gente tem que ser. E o Bibi aí que tá, que tá estourado, estão gravando um gravando trabalho novo aí. Estão indo Sim. pra BH. São José já tá ficando pequeno pra eles. E vamos que vamos. Se Deus quiser, ampliar mais isso aí. Fica merece, né? Merece. Fica à vontade, tem o um pastorelo. Galera, merece. Ah, pastorelo. Ah, vou comer, vou comer. Melhor vou tomar uma aqui. Melhor Fogás, o pessoal contou a história da afogada aí. Hein? Tem, tem uma história da afogada aí, vamos contar, já já. <laughs> já já, já já. <laughs> já já, já vai ter essa, essa resenha aí. Essa aí não pode certeza. deixar, né? É. E aí, Tiagão, fala pra gente como começou aí, no Olhar, já tem aí em 2022 fez fazer, 18 anos. Fazer, vai fazer, é, fazer? é 18 anos, vai. Bendito assim, 18 anos. A gente começou lá no início dos anos 2000, né? Não vou falar ano 2000, porque pois... a gente vai falar que a gente é velho. A gente Ei já Deus, é Deus, velho, a gente já, a gente já tá vacinado. Isso aí tá na cara, Caramba, né? É. Isso <laughs> tá na cara, né? Rapaz, hoje, tá hoje tá tem filtro, né? filtro, cara. Hoje <laughs> tem filtro. <laughs> então a gente começou lá no começo do, dos anos 2000 lá. Na verdade, da rapaziada que começou lá atrás, o único sobrevivente sou eu, né? restante da galera, tudo cada um foi pro seu caminho aí. Aí conforme foi levando esses anos aí a gente foi encontrando um aí, aí encontramos esse cara aqui. Jogado na calçada, fala, vem aqui meu Bom filho, achado, hein? vou te dar uma casa, comida. Roupa lá, é, Bom ele achar. tava sempre no, no, na beira do palco, aí ele pedia. Ele pedia para ah, ela na minha mão aqui e tal. Ele era um Juro, juro. Sempre ligou isso aí. Ele era um fã que um virou integrante? É, é... Não, eu já fui várias vezes no show do, do Brino Olhar. O Thiago era um cara que me encantava mesmo. Ele tem um Mentira, brilho no olhar. Né? <laughs> ele tem um brilho no olhar ah, muito. Tira, ele lá. nem gostava de mim, cara. <laughs> cara. Mas assim, não. quando é, surgiu a oportunidade dele vir, na verdade, a primeira vez ele não, não veio. Ele pipocou. Ah, pipocou. Pai, essa é uma história engraçada demais até de contar. Contei, contei. É. Jogaram a resposta no colo do Na não, verdade, não, ó. É, vamos ver se ele vai contar a história certa. Vamos na lá. verdade, o que acontecia? Eu tinha um grupo é, mais para a Zona Norte de São José dos Campos ali, que era... É brincadeira, a gente brincava nos barzinhos, fazia alguns aniversários e tal, nada muito sério. Sim. Quando surgiu a oportunidade de entrar no Brilho Olhar, era um grupo já conceituado na cidade, já tinha já um nome legal, a galera já respeitava Mas bastante. Mas surgiu a oportunidade ou você cavou a oportunidade? Na verdade, surgiu. Ah, ali, um... né? Na mãozinha, né? Na foi mãozinha, naquela hora né? da mãozinha ali que, foi, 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 ah, foi que ele tocou na minha mão, falei, ah, ah, Foi ali, foi ali que aí. ele conquistou. <laughs> surgiu a oportunidade, eu falei: ah, "Os caras chamou, vamos fazer um ensaio, vamos fazer". Aí, pô, eu, como tinha um grupinho mais, tipo, tranquilo, razoável, cheguei no ensaio, batera, teclado, saxofone, eu sei o quê, aquela coisa toda, estrutura boa, cantor bom. Eu, nossa, velho, é aqui que eu vou ficar. Cachê. Não, não tinha se falado de cachê ainda, né? Mas só aquilo ali já me conquistou, me impressionou e tal. e ia levar o surdão pra mim, ué. Agora, já é aí a proposta Inovado, era, né? eu, era eu fazer um pandeirinho e responder lá o, o coro cantar no, no back e tal aí pô fecharam primeira data Vou fazer vamos eu tinha eu namorava na época hum, chegou agora aí. Seu... Esse, esse, esse é bom para deixar é o... claro ah, esse que é o problema namorava <laughs> na época e cara falei né pô, vou entrar no grupo aí tal que não sei que grupo como é que é Aí comecei a contar a história do grupo e tal. Da, mas mas toca embalada já, que não sei o quê. Tem um, vai ter um sábado agora que a gente vai fazer. Não fui. <laughs> não foi no primeiro? Nossa. Não fui. Era na Vila Sertaneja, um sabadão lá, pagodão da Vila. Uh, ali foi Os muito, cara, cara, é hein? Vamos! Uh! Até mandar um beijo pra Cris. A Cris tá sempre no pagode nosso quando ela tem oportunidade. Ah, a Cris tá aí, direto da casa do Jorge também. Aí. Não fui, cadê esse mole pros caras, os caras perguntou por quê. Eu rumei outra desculpa, mas a realidade é porque minha namorada não deixou na época. <laughs> tá Cê vendo? É, né? Daí, <laughs> essa Entregue. é a é, Tem que falar a verdade, né? Tá aqui fala a verdade. É, ele deu aquela pipocada também, sabe, Bruno? Aquela pipocada? Ah, lógico, ah. né? Ah, ter... assim, Eu fiz ó... um ensaio só, daí os caras já queriam jogar na fogueira. Porque assim, é, O Bruno é do samba, o mulher também toca. Tem muito cara que às vezes, toca muito, mas às vezes na hora de assumir uma responsa, o cara dá aquela pipocada. pipocada. Porque às vezes não é porque o cara não toca, às vezes o cara não quer assumir responsabilidade, não tem compromisso. Sim, e sim. dá aquela pipocada falar, ah, eu fico com o negócio, ah, não é que é maior que nada, mas é que uhum. tem um trabalho por trás. Às vezes o cara fala, ah, não é pra mim. E é o que aconteceu com ele. Deu uma pipocada. medo, novo. A... a mulher mandava, aí não fui, acabei não indo. E quantos anos você tinha nessa época? Eu acho que, é. cara, acho que foi 2013, não foi? Você entrou no grupo em 2013? 14? Eu tinha 19. Você 19, tá um é, tempinho mano, já no é, grupo, 19, hein, cara? Tá, já Vai fazer tempo. já uns 8 anos. É, então. Foi isso mesmo. E aí a mulher não deixou. Aí a namoradinha da época não deixou. Hum. Dei esse bico os caras. Surgiu uma outra oportunidade, a gente se encontrou, acho que numa festa junina, cara. Foi. Lá foi. do Vicentinhos, lá. Sim. Aí os caras é, olhou pra bom, mim e já. Aí como é que eu Eu, achorri, né, eu vi assim, os né? caras do Bruno olhar e falei, nossa! Aí não na, tem jeito. É na época, <laughs> o, o, ele era muito amigo do Didi. E o Didi tocava com a gente na época. Isso, é. Aí o Didi, eu... como o Didi era da Zona Norte, ele já me conhecia de lá daqueles pagodinhos que eu falei lá do grupo. Aí, pô, ele olhou e falou, ó. Você, to... ali... Você tocou com, com o Didi também, então? Toquei com o Didi. A gente chegou aí ver ele tocar um dia. Lá no Colina Society, é Um Colina Society. Uh, Tinha um pagode, isso. às vezes, mas eles tocavam, às vezes, na, na semana, né? Meia semana. É, tipo assim, tipo, quase ninguém daí foi lá. Eu e o gordão, vamos lá. Aí... Vamos aí ah, Falei, ele, ó, eu, esse eu, é não, o teste eu, de eu, fogo. Né, Sabe quando você tá jogando o jogo em... Alta, tem olheira aí. Ele cantando. Aí ele, você já vai. Ele, ele já cantando desce. e tocando surdão. <laughs> da hora isso. Vai cantando tocando O ah, cara vai. é muito louco, velho. Era legal Pô, isso. Pensa no, no, no formato do palco. Todo mundo lá, o surdão no meio. e eu rapaz. <laughs> rapaz, feio demais. Virado, inclusive, né? aqui, né? inclusive claro ela... é a mesma inclusive, coisa você meter a grupo... batela lá na frente e começar a ganhar. É, esse meu grupo, nova, ele, né? tem, ele tem um DVDzinho que a gente gravou. Só roubar nova <laughs> pra meter essa. É. <laughs> a gente tem um DVD, cara, eu tocando surdo no meio. Foi gravado lá no, na zona norte do... Que DVD é esse aí? Tá onde tá, que eu nunca vi é, Tá guardado sete Meu pai ah, tem. Pai, gravou o DVD antes, o Esmaroto? Mas é sério, velho É sério, era aniversário do... Não era aniversário, era uma festa de bairro Lá no Alto Santana E ah, sim. Ah, sim. tava inaugurando Ativamente, um polo tipo, esportivo Lá os caras e... falaram, vamos fazer chamou a equipe de filmar, que cara, não O mais DVD engraçado é hoje. Aí era só pandeiro, né? rebolo, surdão E eu não tenho mais cavalo, o DVD é o quintal Graças da Norte, a Deus eu não tenho mais esse DVD graças a Deus, mas meu pai tem lá, cara. Eu tenho medo que ele vai fazer aquilo. Ah, um dia. faz um TBT qualquer dia. fazer, né? Faz um TBTzinho. Aí acontece, meu pai tocava comigo também. Aí tipo assim, nesse DVDzinho que a gente fez lá. Na... E seu pai tocava o quê? O pai era percussionista meu pai. Sim. Ele tava lá a, a percussão do meu pai. <laughs> o set dele era caixa, <laughs> hum. tamborim. E o... carrilhãozinho. Carilhão. <laughs> carrelhãozinho. Carilhão. <laughs> um beijo, meu pai. Nossa, toca tocar muito. Você é louco? Toca muito. Aí, beleza. Aí, começou a festinha lá do, do bairro. Não tinha ninguém, velho. Assim, era o polo esportivo do Alto Santana. Vazio. Aí, eu vou, vamos apresentar a galera. né entrou meu pai aqui, ó. Dando tchau pra galera. Meu pai tá dando tchau pra quem? tem ninguém. Ah, mas tá certo, <laughs> tá certo pai. Que da hora. Ele tem uma importante. pessoa tem lá, ele tá... Né? Tô não, certo, tinha né? mais, pô, tinha minha mãe, então, mas... irmãs, Isso é presença os... de palco, né? É, o meu cara. pai, ele que me ensinou, pô, tá doido. Aí a gente se encontrou, né? Vocês foram lá ver nós tocar, a gente se encontrou depois do Vicentino, trocamos uma ideia e falou, e aí, vai fechar ou não vai? A gente trocou uma ideia, que na verdade assim... Aí foi mais firme. É verdade que ele falou, ele ia, ele ia tocar. pandeiro... Aí você pandeiro, já tinha separado já, né? Aí já tinha separado. É. E, e... Na verdade ele não tocava pandeiro, assim, ó, você <laughs> toca pandeiro pra caramba, Sim. né? Ele tocava. Só que a gente queria o quê? Como a gente tinha a banda, falou ah, vamos levar esse neguinho, vamos dar uma. Vai, né? Não vamos tem manheca, é, então. Vai... Vamos levar ele, vamos... né Poder. Vai lapidando. Vai né? lapidando, tal, ele canta legal. Aí foi o que aconteceu? Ele entrou, foi. Aí ele perdeu o medo. Aí veio daí. Aí assim... Mas você já, já era um parceiro antes, não? Não, conheceram assim. Aí. Um grupo, é, porque é, normalmente você dá uma moral assim, não. O cara é parceiro, vamos dar mais uma oportunidade. Então, porque o cara já na vacilou na época, no primeiro tipo show. Por mais que ele vacilou... Ele foi humilde. Assolou assim, vez, né, que eu falo, é, entre aspas. foi e falou. Ele cortou aí, uma da mulher, ele foi, né? Ele foi, Essa é a realidade. É, ele abriu o jogo e falou, ó, ah, teve o um problema da minha mulher, mas depois ele falou. falou assim, ah, eu fiquei meio, tipo, medo mesmo. Falei, ah, fiquei com medo de mesmo. Eu vi lá, não era o que eu estava acostumado tal. Então eu achei melhor, mas era, era por causa da mulher, né? Mas de boa. Ah, tudo bem, <laughs> imagina, já, já entendemos. já entendemos medo aí. quando ele começou a namorar de novo, hein? Aí, aí rapaz, aí... E pior, teve idas e voltas, né? Dessa mesma aí que... É, então, mas aí os depois cara ele... Os caras com medo, mas daí não. Aí tem que... Ir. Pô, você me abandonou agora, os caras que tá aqui comigo, que você quer aí, tirar da minha vida, daí. agora não existe. Aí a gente virou conselheiro, aí, aí a gente virou amigo, né? Aí, isso, <laughs> e aí, aí, aí era ele chorava, e chorava aqui, né? Aí, não tem jeito. Mas até que é engraçado, que assim, quando ele entrou, a gente tinha outro cantor. que cantava com a gente era o Valinho, né? Na época que ele entrou. Vaulinho, uma galera já, já. Então, é, o Um fa... monte de banda que tem aí que... Que tá, tá surgindo agora de ex-integrantes é. do melhor, né? Pai, foi, tem pav... bastante é. gente. Tem o Paulinho já cantou lá. O Didi. O Didi Não, Didi, ah, Didi cantar não, de tocava. Tocava. O Marcinho também, né? O já. Marcinho Moreira já. O Marcinho ele veio para então tocar. o Marcinho o ca... passou ali? É, ele veio para tocar cavaco na né? época, na época a gente tava sem cantor. Aí ele abraçou e foi onde ele começou a cantar mesmo, né? Aí ele cantou lá com a gente um tempo. Aí teve uns lá de trás também, lá das, das antigas também. Antigamente era mais fácil trocar, porque era difícil ter. É. É difícil, hoje em dia né? tem mais aí, mas até hoje é difícil você encontrar é difícil, cantor, é difícil. cantor que canta é legal. O pessoal né? que, que, que estuda mesmo, quer cantar, é, é difícil É, tá então, né? é. Aí teve essa não me lembro, um Marquinho que era lá do Morumbi, um... a gente cantava legal também, mas era tipo, também era difícil pro cara Sim. também. Aí depois veio o Valinho, o Valinho ficou mais tempo, o Valinho ficou um bom tempo com a gente. A gente aguentou bem o Valinho até. Aguentou <laughs> bem. É. <laughs> é, Eu... trabalho. O Vaolinho canta também, é, dá Vaolinho, trabalho. o canta demais, você é louco, mas dá trabalho, nossa. Senhora. Aí tá lá. Aí foi onde Vai Gui... tá, tá lá. Não, mas ele tá firme, ele ah. continua cantando pra caramba. Mas ele sim, cantava sim. mais ainda aquele Mardito, uhum. sempre cantou muito ele. Mas aí foi quando o Bia entrou, o Paulinho cantava com a gente. Só que a gente falou, vamos começar a dar uma oportunidade pra ele. Ele só cantava uma sim. música no pagode. Era na hum. hora de ir brilhar. É. Foi você aí que... Sentiu... É, lá, pô, foi que... Foi a música que aconteceu... conquistou também, pô. É. Porque ele começou a cantar essa música, a música do Arte Popular. Como chama. Que delícia você é. na música dimin tá como... eu quero que você me beije e, sim, e a, essa época a gente tocava muito no, no bate bola né Nossa, e era que a ele cantava é assim muito. o Paulinho cantava o show inteiro mas hora que o, que o Bibi cantava aí a galera tipo gostava porque carismático sim. tal neguinho novinho o aí foi novinho, foi né? aí foi conseguir... Um pouco rodado, dele. né? Ele ia tocar a família dele na época, ele ia, ia todo a família dele, é grande. <laughs> rapaz, a minha avó teve que... 11 vi A lista Nossa, a VIP avó. dele era, era difícil. O Bibi levava mais gente que, rapaz, tem grupo <laughs> hoje na cidade que leva gente, mas o Bibi <laughs> levava uma galera também, viu, cara? Mais que promoto calejado já, né? Falava maior Bibi que levava... cantasse é dar o berro lá para os caras ver que tem. Mano. Mas ele era difícil também, Mas, mas lista, lista a lista VIP aí, aí é difícil que pra consegu... Consegu... não Que a gente podou vamos falar que a gente, o cara já tinha o talento dele, mas aí ele foi amadurecendo aos poucos até chegar o bom dele assumir sozinho né? foi meio que tipo assim nunca a gente não foi nem pensado ah vamos colocar ele para colocar lugar do outro não sim, sim foi oportunidade... é, exatamente é. Foi nunca nunca teve Verdade, esse né? pensamento é igual quando a gente colocou outros caras aí agora a gente colocou o Rafinha para participar com a gente. a gente nunca teve esse pensamento ah, vamos colocar um para tirar outro não sim para somar sempre para somar para somar mas no caso dele na época foi para somar mas acabou que aconteceu do Valente sair ele assumiu, assumiu. e já era mas teve tá uma legal. galera aí né por exemplo o Japa que tocava com vocês também. Sim, Sim o Japa, o Japa. Mas o Japa ele não veio diretamente para tocar, cantar, né? A gente Foi queria, mas polêmico. o Japa não queria cantar com a gente. Can... Não com a gente. Ele não queria cantar, ele não gostava de cantar, né? É, na verdade o Japa, sei lá, ele falava que o cantor é você. É, o cantor é você. Cantor é, você eu quero é é tirar né? Eu não tira, vou tirar as músicas, eu quero cantar só as que eu Tinha é... cinco datas no final de semana. Eu já canta umas músicas aqui pra ajudar. e não se vira, você é o cantor. É, <laughs> é é, é, então. Filha da mãe, filha da mãe. É. Ele na verdade ele veio mais na época para tocar pandeiro, que ele já era cantor do Se Mistura, né? Acho que ele não queria mais. Falou, ah, não quero mais ser cantor. Não quero ser tocara, vocalista tocara mais. Tocar é, é, é E antes é. dele também vir pra cá, ele, cantou, ele foi... Ele assumiu o Batucada ah, também é, por um tempo. Um tempo no Batucada. Eu acho que... Não sei se ele é tava... É verdade, Batucada. Assumiu o Batucada por um lá, tempo. Tá. Aí depois ele vem. Tá um pra cá. O tá na estrada, aí, né? Batucada, vocês... É. Tem uma galera ah, boa ainda já. O Batucada veio depois ainda. É. Que a gente começou na época que você tava no Talismã. Daí ah, ela, ela, então faz tempo. É, na época do... Então mas Foi quando a gente começou, né? Daí tinha o Talismã. Aí tinha o um divã então tempo, dá, aí, Tá tirando o Zé, Não, seu, não tempo, é, é porque eu, sou, eu era eu pequeno, sou, eu, sou, eu lembro. Era ah, <laughs> pequenininho, eu lembro. Meu pai eu, me levava aí no Calabari da vida. aí Calabari... Oh, <laughs> o menino é. pegou essa fase do Calabari. É. Eu, eu pegou, só ouvi falar, no, só o Calabari. Ele não tocou nem na Flight. Vale Nossa, Flight é de quinta? Seu irmão fez festa da lá na Flight. Ah, é verdade. Ele cantou a Flight no auge. No auge não, foi só no final. Ah, o auge da Flight tocava tipo dois grupos da região que lotava o alta flage eu fui eu, eu vi eles tocando foi que é lá que ele ficava fui é. eu fui eu fui ver bom gosto acho que o seu irmão fez uma vez bom gosto na verdade Lotado, o Guilherme era, era fã do Divan, ele era fã do claudinho era, era. o claudinho? <laughs> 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 claudinho eu sei cantar quase CD todo né? lá aí não encorpou muito né igual claudinho o divã o divã na época voava também né, né, voava, voava, voava. voava. Ah, ah, não, o Divan tava tocando segunda que... a domingo mas só cara bom, né? Tudo quanto é lugar era de van. Era de van. Aí, pô, grupo do vai, vale. Hoje também a gente vai pra muito lugar de van, mano. <laughs> Mentira, ontem, né? Foi Eu tocar de, de, de carro. Não, a gente foi de carro. Ontem a gente foi, foi, a gente de foi tocar o de, o de carro. O cordão carro, tava lá na... E na pandemia, como que tá? Na pandemia tem que ser de carro, né? Aquela vanzona plotada de vocês lá. Arrasta, Agora né? a gente tá tirando né? a terra. Né? colocava Eu... na rua e a GCM vai atrás. E como foi a pandemia pra vocês aí? Desesperador, cara esperador, ah, difícil, né? Porque hoje, assim, você... O Thiago eu já conheço já há um tempo também. Sim. Pois a gente trampava numa empresa, meio... não junto, mas na mesma empresa. É empresa. E sair disso, eu sei porque eu tô vivendo isso hoje também. Sair disso para viver de música. Na pandemia, na pandemia tá é, ser... é desesperador. Tá sendo não sei pior. como é que foi para você, mas para mim tá sendo difícil. Não, não tá bem com complicado. Certeza. É que na verdade, assim, quando começou a pandemia, a gente ainda tava trabalha... trabalhando. A gente trabalha Sim. com a música, mas a gente tinha um outro Sim. trabalho ainda. Sim. Aí no auge da pandemia a gente perdeu o emprego ainda e foi, nossa, bem complicado. Na verdade, até hoje tá, né? Tá. Tá bem difícil ainda, porque ainda a gente, tipo, tá, tá vivendo da música, mas sem poder tá onde trabalhar música? é tá, tá muito... Mas é injusto pra caralho, né, mano? É. Você vê assim, pô, São José não pode ter música, mas há dois meses já liberou Taubaté, já liberou Caraguá. A gente acompanha, vocês fazem show em é, outras então, cidades. A gente, a gente consegue trabalhar pra fora. Pra fora é aqui a gente não consegue Caraguá tá rolando, faz tempo, meu pai toca no lá Caraguá, né? Ilha, né? Só a gente de, toca de, só Caraguá, mais. Ilha Bela, faz. São Sebastião a gente graças a Deus a gente ainda consegue mas aqui a gente tem nosso pagode aqui de quinta sucesso, a gente tá não doido. consegue fazer e o pessoal desesperado, quando é que vai voltar? quando é que vai voltar? Pergunta direto é, é pergunta porque a vê, tipo Querendo ou não ver a gente em atividade em outros lugares. Sim, aí sim. o pessoal de São José pergunta mas e, aí? e o pessoal e aqui? acha que aí é isso. Como, Como se, não o, o, problema... É... Como se problema o problema, é você é nós, é... vocês, né? Não, não né? A é, né? Não tem nada a ver com a gente é nossa, né? É. a gente não tem culpa. Entrada a gente fala, gente. A gente quer, a gente tá aí, a gente quer trabalhar, mas a gente não consegue. Só libera, né? Ainda mais agora, né? Ainda mais agora. Ainda mais agora, porque comprar o leite das crianças então. Não Eu não tenho pensão, mas tem gente que tem, hein? O Bibi tem pensão. <laughs> Cinco só, tá bom. Cinco, filhos. Não, mentira, tira dois. Eu tenho dois? Um casal, tenho um menino e uma menina. Mas a pensão ah, é só, a pro, pensão pro, o só pro menino. A pensão só pro menino. Aí tem a enteada, uhum. a enteada conta, cara. Enteada. Mas daí a gente recebe, né? Ah, então é. você recebe, você passa, então você é. tá. É, então, assim, ah, ó, passivo, aqui, não, você aqui e jogou ali. Virou um negócio já. É. já. O tá fazendo é a, um tá a gente tá falando de pensão, mas agora é, as criançadas que eu cuido, eu tenho duas Duas meninas. Duas meninas e um menino. Tem a minha enteada, né? A minha filha Maria Alice e o meu filho Bernardo. Assim, olha, velho. Mas ele é bom demais, Ô, mas ah, Galera, nossa, hein? Uma galerinha, hein? Muda, tá muda montando vida. outro grupo aí, né? Então. <laughs> Vou montar. <laughs> Sem dizer o um sobrinhado, né? <laughs> tá montando Nossa, outro tem, grupo tem aí. um sobrinho também, eu tenho três sobrinhos. Três sobrinhos e dá pra, sobrinho dele é Seis, pra frente, já, já dá dois na corda. É, Bibi. Resto, os três sobrinhos são, são pra frente. O maior tá em minha cara, véio, Igualzinho. Cara, você já viu o sobrinho dele? O sobrinho dele é igualzinho, ele Igualzinho, cara. Igualzinho, igualzinho De verdade mesmo. Depois você é, procurar foto. Um os meus sobrinhos é o seguinte, eles têm problema auditivo, Uhum. aí tipo é nas lives que a gente tava fazendo Na pandemia eles vinha dos grandes dos grandes tem uhum. lá o intérprete tudo e perguntava cadê uhum. começava a tocar minha live cadê o seu uhum. lá pra gente entender o que tá fazendo mas eu vi, não vai sobrinho não tem aquele ainda não segura segura né? é, tem que lhe já que chega mas né, não mas acompanhava acompanhar né? chega de live na live aí, cara eu tive que aprender a, a falar eu te amo pra ele na, na, na live falar que já esqueci já, não lembro, né? Não, live <laughs> não dá mais. Live não dá mais. Cara, eu Live não dá exemplo, mais, cara. ajudou a gente a live, né, Bruno? Principalmente pra vocês que vocês ainda ah, conseguem. Não, pro começo eu, foi é, bacana, velho. Aquela que, as tipo as... <laughs> assim, aquela depois que, as... ó, você não é. pode sair de casa, mesmo, Todo mundo dentro de casa. É, no Ali é. foi legal. É, no começo, Porque no depois no que dá uma relaxada... Nossa, eu... pra gente também, a, a gente fez acho que umas três ou quatro, não sei. As duas primeiras, assim, foi depois foi já boa. começou a ficar, nossa. Que e é, antigo, é cara você é não muito a galera cons... no começo é. eu acho que conseguiu até uma bastante arrecadação é. né? Que e é, é que a gente a é, é, galera a, a, broxante, a galera né? de é. fora sincero, é de demais nossa no a galera de fora ainda acha tipo ele não conhece não sabe a correria que é fazer para para acontecer aquela live ali sabe Mas tipo, ele é muito coisa tem que atrás de muita coisa só para você tá lá cantando é. levando não, música. E o problema assim que no mundo do pagode o bruno vai saber né? começar a usar muitas lives para começar a fazer piada com os grupos. Graças a Deus a gente não teve esse problema. Mas sim, começaram sim. a usar muito isso, às vezes os caras tava fazendo um trampo para tentar levantar uma cesta básica, tentar ajudar os músicos. Eu, aí você vê nego fazendo piada das parecendo. lives, cara, falando bobeira, e teve muito isso aí. Então é. às vezes você vê uma coisa que às vezes era para ajudar o, os meninos do grupo e tal. Graças a Deus a gente não teve esse problema. Mas a gente sabe que teve sim, vários isso, problemas desse. E cara, mas então... o lado bom da live ali no início foi assim, é fazer o um material pra banda né? Sim. Ali ficou um material bacana. Fica, fica um material legal. Acho que assim, legal. vendo o lado Tem bom cerveja? da live. Tem cerveja ainda aí? Tem um aqui. Tem. Tem, graças a Deus. Complou, um hein? Complou. Um Rapaz, a, eu tava falando aqui, quando eu bebia, bebia muito muita cervejinha. <risos> <risos> é sério. Lambia assim, calçado. É boa, cara. Mas fala pra gente uma coisa, eu, eu sei, né, porque vocês tocam aqui na casa de Jorge, que o... o o outro chefinho? Quem manda mais? <laughs> chefão. Quem, quem manda mais? O chefão. <laughs> o chefinho ou o chefão? Não, vou dar moral pra ele. Deixa, <laughs> dar... deixa eu dar moral velho, ele pra ele. Pra mais, ele manda mais, mais. Um abraço ele pro Rodolfo vai... e o Rodolfão. Nós. O rodolfo o, o, é uma correria rodolfo, doida. Rodolfo, eu sei que, assim, é uma política que, né? É, porque eu acho memorável, né? De os músicos não beberem e tal. Mas como que é essa... Qual, qual que é a bronca? Obrigado, viu? Não, é que assim... A gente já teve muito problema com isso aí, né? Não sei, Jim, pai. Não, isso aqui é pra... pra é, ah, tá. É que tá calor. Eu tô precisando dar uma secada de é. Assim, a gente já teve muitos problemas atrás com esse lance de bebida, entendeu? De músico chegar bêbado, de na hora do pagode de você não beber, chegar, de né? De não chegar. Então a gente Nossa. já teve. Então o que, que a gente criou? Falou assim, Vamos fazer o seguinte: não é que não pode beber? E também beber. não é errado quem bebe, a gente não tá aqui também para julgar é, tá quem de... faz, Ufa! tá doido. Não, não tá que... a, a gente só acha que essa forma de trabalhar, aqui encaixa Funciona. melhor. Funciona, não tá Funciona, dizendo né? assim, ó, se tem certo ou errado, ah você tá bebendo na hora de tocar, você tá, não, cada um faz o que achar melhor. Só que assim, a gente coloca assim, ah, quer beber? Bebe depois. Uhum. A gente já teve muito problema com isso, cara, então a gente falou, ah, melhor vamos fazer assim. Aqui ah, a gente é. vinha tocar aqui, o Bruno deixava bebe... aqui, a geladeira de cerveja aqui. o uhum. Gordão falava assim, o Bruno, desce tudo. <laughs> não, mas é, mas é, se é, deixar mas as duas três não, essa, aqui quinta, deixava. É, né? cara, porque assim, vamos, vamos misturar, vamos fazer o trampo e depois a gente bebe. Depois gente... que todo mundo foi embora, você bebe. É, cara, porque, nossa, dá muita dor de cabeça. Cara. E é nego tomando cabeça. choque, instrumento. Nem leva entre eletricidade. Derrubando derrubando <laughs> no palco. Então é, tá tocando, tá dando choque. Mas aí assim, as pessoas querem espelhar assim, ah, mas o fulano lá, ele toca, ele... o Zeca Pagodinho e bebe tocando. Ah, Zeca Pagodinho, beleza, Zeca Pagodinho. E você é quem? Você não é o Zeca Pagodinho, então <laughs> dá uma segurada. Fala o seu trampo. Então a gente tenta pensar assim, se a gente tá certo ou errado, não sei. Mas é um modo que a gente mas pensa é bem. Você... Mas falar pra você. Se você pensa também outra... nem sempre é assim. De vez em quando, uma vez ou outra, sobra ali, é. toma um negócio. Mas é, é tipo bom assim, tomar um negocinho pra dar uma relaxada, às vezes, né? É, então, às vezes a gente vai tocar, exemplo, evento particular. A gente só tem aqui. A gente fez um aniversário agora esse final de semana, só tinha amigo, tal, é. parceiro. Mas, tem problema, o pessoal, ah, quer tomar um shopping? Ah, toma um shopping, tem problema. Pode é exagerar. É é, o é... É você... exagero, é ruim, né? Eu Porque é um jeito. negócio, né, cara? Se a gente tá exigindo aí que é um, é um trabalho, você tem, Sim. Que, você tem cara como trabalho, é. né, cara? Exato. A partir do momento que você começa a cobrar. Aí. É. aí depois a galera reclama quando o cara fala, ah, mas você, você vive do quê? Da música, ah, mas não faz mais nada? É, a música é o seu trabalho. É. E se você pegar, imagina se você trabalhar e beber todo dia, você é um, um alcoólo. Se você trabalhar num trabalho convencional e beber todo dia, é. você tá lascado. Não é porque às vezes o é? músico tá é, é igual de falar É igual Arruma o trampo desse aí. <laughs> das 8 às 5, comprou, me comprou, me arruma o um serviço aí. Você <laughs> casa, bar, se você mesmo trabalhar, chegar em casa você, em casa ou no bar e beber todo dia, cara. Você não, come, você não você não o corpo não aguenta cara é. Tá, agora, não assim, tá noite, mais agora, não, agora não, né nossa pegada a gente aqui. toca à noite assim nossa né cara senhora. não já não tem uma refeição né nossa legal senhora, Eu que é acostumada a viver com porções Isso, é. pizzas essas lanche. coisas pro lanche já não já não se alimenta bacana aí começa mas agora não falou assim o cara quer não eu sou eu sou é meu trabalho eu vivo da música eu sou músico beleza então assim no seu trabalho lá a gente trabalhava lá a gente uhum. podia beber chegava lá o outro dia com cheiro de cachaça já, já já é já, é, então já dá assim, uma olhada na época então... da, da, da pandemia tava ajudando a máscara né um então... mas... <laughs> <Não, risos> eu tinha já vários é. amigos lá eu não, eu não graças a Deus eu nunca fui de bebê tal eu nunca tive esse vício tal mas eu convivo meu pai bebeu a vida inteira meu irmão bebe os meninos bebem não tem problema para mim diferente eu sou uhum. careta mas eu eu curto, eu faço as Continua coisas é normal. De... não É bom, tem gente assim que cara. lembra, né? As coisas, né, pra gente? Eu lembro de muita coisa, vocês não, não imaginam. <laughs> conta pra gente o que você lembra aí? De umas presepadas não, as do. Presepada do da maior. <laughs> então, as presepadas maiores são nas, nas festas que a gente faz. Ah, o Bruno já deu várias bebidas pra nós nas festas que a gente faz no final de ano aí, nossas confraternização eu não aí, sei, aí nunca fala, é hora, é hora, Nunca fui convidado, convidado mas convidado tudo bem. Festinha, final do ano, confraternização do bicho. Chamaram sim. eu já, eu não consegui aí, mas chamou Ah, esse ano eu vou. Será que eu vou ser chamado agora? Esse ah, ainda aí? pegar uma chacrinha top aí. aí é, ó. já tá fechado já. A gente, ó, esse que a gente fez uma semana agora, a gente. Tá sem, a gente já tem uma é outra estrutura, cara. Outro patamar. <laughs> é outro patamar. Preciso estar tá lá pra ver. Então É, vamos, é que nem vamos, vamos, fez o Ronaldinho, tá não, não, entra celular, não, não entra no celular. Igual a Nita. Igual da Nita, <laughs> não falando pode em, Falando em Ronaldinho, cara, vocês, gra vocês gravaram um, um, a música aí pro, pro Casemiro. Gravando, gravando. Vocês estão colados com o jogador Pica aí. Batizar. Conta pra gente aí essa onda é, aí. É contra de cê, do, do, dessa... tocar com o Denilson, o, o, o ah, Falcão? Davis. Não, não, não. Vocês foram fazer um pagode lá que tava o Pixote, tava o ah, Falcão. Sim, Falcão sim. é. Tava a galera toda. Legal pra caramba esse eu, é. eu vi, eu vi. Eu ah, vi nos stories no, deles, eu sigo esses meninos, né? No jogo, do, sou fã eu Eu sou fã Vou ser sincero aqui, eu sou meio fãzinho desses meninos aqui. <laughs> Dá um abraço pro Bruno Batera aí também. Obrigado, Léo. O Bruno, o Bruno abandonou a gente, você sabe, cê né? Não precisa é. tá zoando. O Bruno abandonou já fala disso já, já. Vamos falar disso daqui a pouco. Mas... Ah. Polêmica, hein? Polêmica, hein? Quero essa thumbnail. É Bruno larga, é Bruno olhar. Vou descascar agora aqui, você vai ver. É Quero polémica. essa thumbnail. Bruno larga, Bruno olhar. Isso aí. E lembrar galera, ó, que quem tá assistindo aí, pede lá, fala Jorge. Cupom, desconto 15%, Pasteleiro, aqui, ó. Aí, eu tô comendo ó, aqui, cara, tá esse difícil. Esse aqui, ó, os caras falaram que essa fogaza aqui... Os caras iam a pé até o shopping para comer. Desde 1987. <laughs> eu não sou joseense, mas... Vou dar uma provada aqui. É, essa aí que eu provou a primeira vez, você vai é, viciar, hum, cara. Vou comer. Toda vez que eu dou uma passadinha no Center Vale, eu dou uma pegadinha ali nesse negócio assim rapaz. é quê? Ah, né, cara? Você pode comer essa fogaça aí hum. 8 horas da manhã. Só 10 horas da noite você come depois. De é doido. Aproveita lá, galera. Top. Valeu pela moral. Obrigado. Valeu, comes. Aiquara Produções. Que é a parceria nossa. Esqueci de falar os caras do começo, hein? Mas é. é difícil, mas né, eles começando a resenha aí, mas vão melhorar, tá bom? Vamos, vamos. <laughs> Quara, é, obrigado aí, é. rapaziada Aiquara. A galera aqui do Cole. O Jefferson e a galera, aqui ó, da Complô. Pô, Quem demais, pedir, cara. Busca lá, Complô Pô. Cervejaria. Os caras sem uma cerveja top demais. E ó, olha o naipe aqui dessa, dessa latinha aqui. É qualidade. A lata é bonita mesmo. Hein? E obrigado por acreditar, né? Obrigado por acreditar nesse trampo aí, nossa aí. O a lata fritos. é tão bonita que eu fiquei com vontade de beber. Não. Então, traz, olha uma pra ele. traz uma pra ele. Traz uma para ele. Acredita? É. Eu acho que lá na confraternização no final do ano lá, vou perguntar não, se não tem seguinte, sem álcool para ele. Você já está convidado agora? Eu tô Ufa. convidando você. Leva duas Ufa. caixinhas dessa daí. Não, <laughs> é mole para nós <laughs> É mole para nós O mais difícil. aqui. Já tá convidado. E essa aqui é a Pilsner que eles falam, né? a Pilsen deles, mas eles têm é, é, a Pei eu tem a Ipa, então eles têm uma cerveja. Stop. A gente chegou a vender é. aqui também a, a Mango, que é o fã, ah, fã. Ah, eu, fã, eu, eu, eu também. Eu entendo muito, viu? Eu, então eu entendo, entendo muito, né? muito rapaz. <laughs> se, se me der a Pilsen, eu vou beber as ah, duas. Tomar um porre, não? Um não, cara. Falar, <laughs> Hoje não. eu vou... Ali onde eu, ele pedir, cara que nunca bebe quando fala, hoje eu vou quebrar. é engraçado, às vezes as pessoas falam assim, o cara toca pagode, o cara não bebe o cara é branco é coisa errada aí. eu falar sei lá não sei mas eu não gosto mas eu acho que no meu caso é que meu pai bebia muito né quando hum. eu era pequeno então eu cresci com aquela cena eu acho que para mim foi meio que não sei ah. meu irmão bebe tipo e o meu pai bebia muito também cara ele parou ele parou e eu continuei a tá saca bom. continua e você tá firme não mas eu tô de leve né cara antes a gente pegava pesado negócio de vodka é fogo cara ah. dá uma amnésia, né ah, esses Nunca, não, não, nunca aí. rolou de fazer um showzinho assim, de estar tá naquela... Na ah, ah, verdade, ó, a vodka a é o seguinte. Beber cerveja é legal. Foi no tá seu aniversário? Ah, meu aniversário aqui, eu quando? Ah. Ah, <laughs> Esqueceu, né? É meu aniversário, não. Esqueceu. O negócio o da aniversário, cerveja aniversário, é o seguinte. É, a cerveja, é, ela... A você tá vive... que é atrasado, e lembrando que dia 11, hum. se setembro liberar, já fica esperto, hein? não fazer um festão aí já. Bora, Bora! A Kindina arrepiou aí, Thales Well, o brilho olhar, tem é doido. Tudo louco. Se Deus quiser. Nossa, e eu na setembro, água, não vai. A cerveja. Se não água, ela... ela... Aquela aguinha que também, né? Às vezes tem, às vezes tem um negocinho dentro assim, da água, né? Será que tem? Ah. E não, tem a a gente foi tocar um, um esquema, o cara falou assim, nossa, mano. Tomei uma balinha de já tá é sem querer. <laughs> como assim, mas como assim? Não, o cara tava com uma é água. Querer. Lá eu cheguei e tomei a água dele, mas eu falei, a água, a cor é que é, água. é? a, é? a, a cor água. água pop, de... op, a a, a, a cor água cor tava de cor. Ele meteu pra dentro, é, foi aqui. É, sem querer, Sem querer, né? Eu sei desse sem querer seu <laughs> aí. Tá, mas aí, respondendo a pergunta do Brunão. Casimiro, é, na, na época lá, a gente queria já homenagear ele muito tempo atrás, né? Antes da Copa. Só que não, não surgiu a oportunidade de gravar música e tal. Aí, pô, estourou Copa no Brasil, falei, o rapaz tá voando. Campeão da Champions, vai agora. Vamos juntar dinheiro aí. Tudo pega... tem a hora, né, cara? Você viu? Paulo, ele toma um mezinho assim, né? Ou, ou é politicamente correto? Ou é igual o jogador que quebra mesmo? Não, não o falar, caso, ele, né? ele, é mais, ele é mais tranquilo, ele é mais lá. É Mas tranquilo. já deu uma quebrada na época do Stance, eu já vi ele dar uma quebrada lá. Mudou. Jogava no São Paulo ainda, jogava no São Paulo ainda. Sou São Paulino, né, cara? Nessa época a gente não... Não tinha muito afinidade. Ah, ele dava uma quebradinha ah, naquele, naquele mezanino lá, que então, me é. Eu sou São Paulino, velho. Ah. Sou São Paulino, eu vi, você um torcedor, <laughs> né? Cara? Nessa época a gente não conhecia ele então. A gente foi ter mais é, contato com o Casimiro a partir do... Que ele foi pro Real Acho Madrid B lá. Madrid, é. Só depois da Champions, rapaz. É, grande juro um amigo dele. Você <laughs> é. é bobo. Time grande, time grande, né? Time grande, né? A gente gravou a música, ficou super feliz, gravou o vídeo agradecendo. Tem contato, a gente tem contato sim paralelo, né? Tem amigos assim em comum. É amigo em comum, na verdade, né? E sempre tá tá mandando um alô, mandando um abraço. Não, sou primo amigão dele, né? Meu primo é, meu primo Matheus. Joga, hein? Rapaziada, joga, velho. É. Bom, hein? É bom gente, jogar, boa, né? gente boa, gente boa, casamento Mas largou já. Tá As assim, oportunidades que a gente teve de estar tá fazendo os eventos com ele, foi tranquilo. É bem Legal, um cara né? Não, ele é um bem, assim, é um cara bem tipo, atrapalhou tranquilo, tranquilo, família, dele. né? Assim, nesse momento que a gente teve, a gente não sabe como é o momento dele lá com a família sim, dele e tal, é na sim, dele, né? Agora, quando a gente tava ali, Porque, cara, o cara chegou num, cara chegou num patamar que tipo ah, É, sim. é, puta. Mas, mas eu acho que é assim, ó, eu acho que a é, a geração nossa, eu, eu tô um pouquinho mais velho, né? Bastante na época, nossa notícia lance de internet, né, cara? Então, assim, é difícil achar um, aquele jogador tipo o Ronaldinho Gaúcho. Não é, eu acho Ronaldo, que não vai ter tipo, mais. Romário. Acho que não vai é, ter mais. Hoje em mais. dia, o, Porque... cara vai, o cara vai tomar um biricutico. dois estilos de jogo o, é jogo. o cara é. tem que ficar esperto. A a cara, o cara que pegar traveco pe... também. fácil. <laughs> Hoje em dia tá fora. É, se o foi... cara gosta de cuspir fora, é complicado. Não, os cara, Hoje, hoje <laughs> o cara, se o cara sair, o cara filme, Então os caras fazem muita festa em casa. Hoje em dia tá complicado. Os caras saem pra noite, os torcedores cata, os caras na rua aí. Doido, cara. Tá, hoje tá. dia tá não, não, tô... eu bastante falta, bastante né, cara, Não falta não, jogadorzão, você fala, puta, vou, tomar, vou quebrar na balada. É. Esse que era o lance, cara, esse jogador. Não, era, mas não você, não é. que cê cê via você muito, quebrar, Você via muito nego pra rua, né? Tô embora. Quebrar, você via aqui de calçada é. ah hoje é que você falou tá mais difícil hoje a é internet e ela mostra tudo Ixi, esquece hoje a internet o cara fecha lá o cara fala que o Ronaldinho Gaúcho era só entrava lá deixava o celular na porta acabou é ah, acho que os eventos, aí, os os eventos deles deve ser bem assim mesmo ah, lá no Rio então, os caras devem quebrar, né ah, ah, a certeza. Assim. certeza shake shake falou uns negócios aí também da né? achei, é <laughs> né? achei que é louco né <risos> <risos> mas essa galera já é das antigas né é, já é mais das é. antigas, né? Hoje em dia o cara é... Hoje o pessoal é mais reservado. Hoje o cara não quebra. O cara vai no cassino e já... já, já mas regaça. eu acho que é... Mas é, é o é, assim, é. que o Bibi falou, assim, que você falou também. Hoje em dia, como a rede social, as é muito forte, os jogadores ficam com medo de a imagem, né? Sim. É muita imagem que vende hoje. O cara faz uma. uma, uma por mais que o cara possa ser o top, faz uma cagadinha que seja aí. Já isso. era. É, a é semana perde, inteira. Aí, aí perde patrocínio, perde Nossa, est... então os caras segura muito. A gente tem feito aí às vezes alguns eventos para jogador, tal a gente fez. Você vê que hoje em dia é bem mais tranquilo mesmo, sabe? Uhum. Tipo, ainda mais agora na pandemia, então. Não, o Casaneiro convidou a gente, né? a gente teve <laughs> a oportunidade dele convidar a gente para passar um dia. Ele fez uma festa, não foi o ano passado? Retrasado. Cara, eu acho que foi final do ano retrasado. Mais para família, pandemia, ele né? tava nas férias dele, é... mais para família, Ficamos um o dia inteiro lá. Que legal. Ó, aí? Vamos fazer o dia inteiro de pagode. Aí a gente fez, acho que cinco entradas. É <laughs> tá ah, gente... dava... só, pô, só a família. Aí ficamos lá o dia inteiro com ele Mas, lá. Sim, mas pagou, tá gente normal, sabe? Cantou, tipo, com gente, cantou com a gente. gente é tranquilo, foi mas, bem. Mas, mas em pé, ser liberado, né? Um, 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 um negocinho. A gente tomou, falar, a gente tomou gente tomou uns drinkzinho, agora coisa. Mas legal, mas legal ter, ter essa, ter esse não, não, mas é legal, só porque ó, você imagina, você conhece muito músico, tem Sim. muito, cara, você tá num lugar desse. Ah, casa de jogador, negócio tá. top. Aí você começa a liberar, mas seu dia inteiro, mano, você conhece. Não. Vocês conhece. Pois começa a beber, O cara começa parar. a beber. Daqui a pouco o cara tá abraçando o carro, fazendo coisa. Cara. Mano, esses caras não gostam disso, mano. Celve, meu, cara meu brother, gosta. aqui fazendo é da hora. Mas esses caras não gosta de verdade, Não, mas cara. Não, mano. não gosta disso. Chegando. Mas quem que gosta? Tá. Ó, o o Bruno, o Bruno, é. Lá. O Bruno falou. Celve, Isso é meio, tinha meus links. Do dia lá do Falcão. A gente tocou lá no evento, era um, teve um jogo do... Acho que amigos do Denilson e amigos do Ronaldinho Gaúcho, uma coisa assim. Hum. Foi um jogo de futebol de salão. Aí os caras chamou a gente para fazer o som lá e tal, beleza. Era pra ser um evento fechado lá deles lá. Só que como tem patrocinador, tal, patrocinador leva um leva aqui, um, leva outro então, ali né? e então, tal, então leva a gente fora. Hum. Tanto que o Ronaldinho Gaúcho nem apareceu. Porque esses caras não gostam de... Ah, vamos tirar uma foto aqui. Então, esses caras né? não gostam, então. Aí você leva músico, tem músico, assim... Esse dia foi muito Assim, às as, as vezes você... Eu, eu particularmente, eu falei eu, Thiago, eu não gosto de chegar nesse lugar e ficar, sabe, abraçando... Eu, eu não gosto, porque eu acho que incomoda, o cara tá no momento dele. Agora o cara, é, quando, né, cara? o cara quando bebe. Ele perde noção. Ele perde noção. Aí eu falo qual, por mim. E tem cara, não, e pior eu que falo assim. Por mim. Tem, e tem cara que começa a beber, começa a contar história, mas começa com uma mentiraiada. <laughs> rapaz, o cara vira super. Dê nomes, super... dê nomes. E... É. Não, eu tô falando cara bebe, né? não, não, eu <laughs> o cara que bebe, né? O cara que bebe, né? No resumo, no não, geral. Não, cara, é complicado, então por isso que às vezes é melhor, principalmente é. nesses eventos. E o pior de cara. tudo é quando você não bebe, porque aí você Pô. tá vendo tudo acontecer. A gente, a gente. ficou bravo, hein? a gente mesmo que já já tipo já tinha uma afinidade já chega meio assim no, no evento né chegou lá nesse evento do casemiro aí pô servindo lá o churrascada pegando fogo ele chegou e aí vi vocês vão comer não tá esperando dar na boca é, pode comer é, fica à vontade dá uma guardada ainda <laughs> tá com medo, né você pô, pô, fica vou... meio assim pega não pega pega, não pega. já deu um gritão e ele vai comer não tá achando não que vai, vai comer vai levar um garçomzinho Mas... É porque os caras querem que você trate ele normal, porque você tá num ambiente dele, ele quer sim ser tratado normal. Sim, é, mas é porque é. ele enxerga a gente também, é, querendo não, é fã, né? Mas é difícil, né? É Mas é igual mês passado a gente tocou no casamento do Davis jogador do Palmeiras. Sim. Imagina, um casamento, um ambiente fechado. Você libera bebida. Você ficar... E vocês foram lá pro rio, né? Fomos lá no lá Rio. rio. Que moral, hein, bicho? Lugar... Mas você acha que é, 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 é tá tipo um bizu da da de um jogador que passa pro outro, assim, ó. Tem um grupo de pagode aqui. verdade, como é que como é que vocês entram no, eu numa acho pegada que, dessa eu de acho jogador que a nossa a nossa oportunidade com o Davis foi com a, a esposa dele eu acho ela, ela é da Jacareí aqui. aí tem um bocão que é amigo nosso bocão de 70 há né? um molecada tudo tem uns vínculos ali aí pô, pesquisou né, pô. é pelo, pesquisou... Que eu, pelo que eu entendi eu acho que foi ela que viu um trampo e gostou acho, sim não sei, por causa dela já conheci tá ali, também né é. na região aqui aí conheci. ela na verdade tanto ela que ela levou manda... até o FF o Fernando Fabiano tava lá também é. O, é o, caramba, FF. Caramba. Eu, o FF se ele fala é. se ele é. não fala o nome tipo eu não sabia. Tipo BF, né? <laughs> <Best> friend, <laughs> é. O FF, BF, é, é, é. é a abreviação dos caras, Fernando Fabiana, beijo rapaziada, tamo junto. Estávamos ela, a esposa do Davidson canta também, né? Ela canta sertanejo, não né? canta, né? canta. Não, acho não, que não. acho que não. Ela canta sertanejo. Sim. Será que Será? é a Karina? Karina canta. Ah, eu não tenho certeza. Sei é pode ser porque ela é muito falaram os caras não a menina aí tá com a Karina tá com um projeto sertanejo tá cantando papapá ah, e, então e aí eles mandaram e aí ele mandou só que daí foi um pouco antes da pandemia então, assim e, ela e não é tinha outro... contato nosso ela mandou uma mensagem para um amigo que mandou uma mensagem para mim na verdade aí eu fui passei ser falar lá com o gordão lá aí o gordão que negociou diretamente com ela lá é o, o outro cara sensacional o davis hum. cara Humildade, mas, é, mas ele o parece humil... ser um cara. É, Acho que umas, umas semanas antes, é, ele tava fazendo live no Instagram dele. Pô, chamou pra gente poder participar da live no Instagram lá. Putz, que legal. Aí ah, que é minha legal, filha velho. brilhou, Maria Alice. Nossa Entrou na live, começou a cantar lá umas músicas lá. Ele tava o bebê errou tudo da música, você acredita, velho? É é hora tudo. de brilhar, não sei quantas claro pessoas. Disso, sabe na é live. sabe não, que ele é salvou? De... Eu fiquei bravo, eu fiquei nervoso, né? Pô, Deus tá ali, tá. Uma galera tava Eu tava tocando violão e cantando. Aí esqueci os acordes, <laughs> que é normal também. Já não né? sabe, né, Bibi? Já é, não sabe, né, pô? Já faz aqueles acordes mais simples, ah, né? igreja. Eu, Simplificado. E é fogo, cara. Simplificado. Mas esse negócio de errar que você fala é fogo, né, cara? Você, você pode acertar todas as vezes. Você errar uma... Uma vai trocar, vez, acabou. Ah, mas... Ah, aí entra no lance que eu falei. Lá, de aqui, então, no né? Vale do Paraíba, o que então, mais acontece? Porque você é tá é doido. Cheio de fiscal, né? Aqui Nossa no fez senhora. vários grupos que fez aí que não é acostumado tocar com banda. Que é acostumado a fazer pagode de mesa, né, Bruno? Aí os é. caras cara montaram o banda, fazer um negócio, um trabalho bonito. Bater uhum. o material. Às vezes, às vezes um cara não consegue ensaiar tanto tal. Mas pode ser que tenha um errinho ou outro. Aí os caras ficam ali, vou caçar o erro ali daquele grupo ali só pra Só mim. fica esperando a oportunidade. Ah, é mas tá cheio disso aí, viu? Mas aí tá tem, cheio gente, disso aí. A gente teve também a oportunidade de, de tocar no aniversário do Tatisaki. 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 Outra... E vocês Eu... gravaram um clipe com ela, Sim, né? Sim, ô, oh, oh, mano. Outra artista sensacional também humildade top demais foi da a partir do clipe que a gente criou um vínculo né, uma amizade com ela lá e mano o não tá tem com, que falar fala, tá né? com, uma aí com com o neymar né Será? eu acho é que dizer, eu, vi, eu, vi, eu um vi o negócio ouvi eu eu vi, o um negócio que aí, ela não. falou que foi só um beijinho só e ah, eu também beijaria um beijinho. eu beijaria um beijinho. o neymar, o neymar ou... o os dois o trisal foi <laughs> um trisal um <laughs> Não, não, não. Tá louco Mas é currículo, velho Lógico, você vai empresa, Quem beijou o você... Neymar? Beijou não, você fala Você vai ah, da empresa ó, tá Eu louco. tenho técnico disso Faculdade é daquilo Beijei o Neymar Acabou, tio O cara Pronto. contrata você na hora sim, sim. Tá louco Quem que beijou Neymar? Você é doido é. É Tá louco Já bateram nele, mas Beijaram <laughs> São poucos ah, Bruno. São Hã? poucos, né, cara? Amei, cara Amei, tá gostoso demais ó, Lembrando, galera Pede lá O nosso cupom de desconto Fala, Jorge Lá pela Comis Ou pelo pastorelo que aqui afogaça é ah, eu, fo... vou, deixar, eu, vou, depois, eu vou, rapaz, vou deixar vou rapaz, deixar é grande mesmo hein, cara é grande eu vou você deixar para depois isso aí é uma, é uma refeição eu, é que eu tô aqui né eu tô no, no meu pastelzinho Ih, vem lá, aqui vou pegar o um negócio valeu Luciano pela moral comes e lembrando gente podcast toda terça-feira hum. fala Jorge galera da Equara Produções produzindo a gente agradecer o Carlos Maia também que nosso designer que tá fazendo um trabalho mar maravilhoso e vamos que vamos, tem apresentou. muita coisa boa vindo aí. Complou, muito obrigado. Que isso. Onde é que eu compro lá, complô? Não, <laughs> não, eles têm distribuição aqui em São José. E, tem e eles entregam pelo site lá, pela, pelo Instagram. Você vai lá no, no, na, no link da bio deles no Instagram. E eles entregam. Eles são de jambeiro, né? Ah. E eles fazem entrega aqui na região. E é legal que você faz um churrasquinho, você pede o um chope. Os caras trazem a ah, que coisa linda, aí Você toma, né? trabalha tá fica a dica aí pro você final de ano né na festa é, aí, então ó, dia fica dia a dica aí pra pedir. gente conseguir esse aí esse chopezinho aí os meninos é, feliz hein, rapaz é, claro mas vamos tá. e eles têm os, eles têm estrutura lá em Jambeiro, então quem quiser passar um domingão você tem um eles, eles, têm, eles estão atendendo lá também presencialmente Sim. e o interessante então, é... sabe o que, que é a, a confraternização nossa esse ano vai ser lá perto do rosa mística lá sabe é ah, pronto já, do lado dá para entregar é. ah, oh, é oh, o céu. frete vai ser baratinho localização mais ou menos onde é lugar localização hora antes a só vou mandar no dia do evento. É, Bom, a, é a festa deles assim ó é, é só homem, não é só só homem não né? aí, porra, não. Não, não, é, não. Acho não, que eu não. tenho compromisso. <laughs> tá louco. É para não ter problema. É pra não ter problema né? É a mulherada. Né? O cara quando bebe demais a, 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 a mulher fica em cima. É qual a mulher que dá mais trabalho? Nossa. Fala, fala para mim. Mulher. A banda. Agora atualmente? É. Atualmente. Você Tem problema com isso ou não? Não bebi. Você tipo, mulher? nunca já foi? não. É só lá em casa que ela descasca eu, mas assim... <laughs> assim de dar na banda, sabe aquela ela Não, eu vou ficar na frentinha do palco. Não, ah, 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 assim, isso. Ah, assim. assim sim, já teve, já, isso aí já teve. Ah, começo, come, O comecinho Pichão. dela foi, ela foi assim mas depois Deus. ela ela foi meio que acostumando e foi indo pro Assim, no meu caso, a minha mulher é bem tranquila. Tanto que a minha mulher nunca veio nem na casa de Jorge. A minha mulher não vai muito. Nunca foi vai, não é de balada. A... É, e a gente ah, já tá, tá junto há tô... muito tô... tempo. É, e ligado, já tá junto né? há muito tempo, então ela nunca foi muito sair. Às vezes eu levava ela mais assim. Hum. Festa, é, tipo, ah, a gente tocava o mundo Vicentino, o Arraial do Frederico, essas ah, coisas, ela aproveitava ia, aí, dá levar, ali é, aí dá pra levar meu moleque e tal. E era mais tranquilo. Balada assim nunca foi de levar e ela nunca gostou muito de ir também. Só, então, só vai quando não toca, né? Que nem né, de, de lá do Sertanejão levou lá no... Ah, mas então... A um, um artista diferente, legal. É, foi, mas foi coisa mais difícil que tem, cara. Acho que o tempo que você tá no grupo, aí se você vê a minha mulher e algum pagode aí, foi muito poucos. É isso só. É. isso. é, verdade, é bem tranquilo. Agora dá, dá trabalho ali daí, que quem fica na é, de frente, Não, de frente, é que não eu, a minha mulher, batera, é o seguinte, então. Minha mulher eu conheci ela. É no, olhar para mim é que tem que sobrar no, muito no, no, no fervo, no meio ali no do pagode. Parte. Então a minha mulher Você tipo, já começou no no, no no fervo, né? É, ela eu conheci ela ali no pagode, na época era o pagode do Cabana. Nossa. Cabana. Nossa, cabana. Vila Maria. Ali então. Lá embaixo, né? A gente Sim. se conheceu ali e se trombava nos outros pagodes. Então, tipo assim, vou, não tem como fechar. Ela fala assim, ah, você não vai mais no pagode. Tem como, a menina já curtia, já gostava. Conheceu você. falar não, ah, começou. Não, é que nem gente, não pode cobrar a gente de, ah, você tá cantando ali, você tá dando muito sorrisinho. Da... Não, mas você me conheceu assim, eu sou assim. Sou artista, eu vou cantar, vou alegrar o eu povo e acabou. assim, não adianta Acabou, esquece. É, mas é o que o um povo, falou, né? não pode dar problema, a gente já teve problema com isso já. Ah, mas o vocalista isso. é... E atrapalha. Não, é às vezes não é só o vocalista, não, cara. Não é só o vocalista. É, é integrante do grupo mesmo. Às vezes, tipo assim, o cara pode ter um problema com a mulher dele lá, ele vai resolver lá na casa dele. É trabalho, né? Exatamente, entra no não lance pode do misturar, trabalho. Você é. tem o seu trampo. Você uhum. vai levar só mulher lá no seu trampo arrumador arrumar dor de cabeça pra você? Não. Então, pô, mano, o pagode ali, o trampo nosso, músico, é a mesma coisa. Você só quer levar? Beleza. Mas ah, então... Faça tá, ela ficar no lugarzinho dela, de boa. Às vezes é até o contrário, né? Às vezes o cara tá cantando e o cara tá em cima da mulher. Aí a mulher do cara tá lá embaixo, o que Exatamente. você vai fazer? Exatamente. O cara dando em cima sua mulher lá você cantando aqui. Eu já fiquei sabendo Travadão. música e pulo. é. Que juladura do fogão. É fogo. <laughs> não fica? O cara vai como descer um tudo. É. O cara fica tenso, o cara não consegue Sai daí. passa cachorro. Não, é, <laughs> é, é complicado. Teve um caso uma vez, esse cara que foi que tocava com a gente lá, lá nas antigas mesmo. Hum. E ele tinha um problema muito... Quem sério. que é? Quem quer é? o, o Marquinho, ele cantava na época. Então hum. ele é muito antigo. Ele tinha um problema com a ex-mulher dele. Hum, Entendeu? a ex-mulher dele. tá tocando na flight. Nossa senhora. Aí Nossa, assim... A flight Era. era, era pegada. Tinha, então, Aí eu acho que ele é ex-mulher, mãe dos filhos dele na época ele tava só que ele já separado é tipo ex-mulher só que ele tava ficando com uma outra menina já nossa né tocando lá e a nossa, uma brigaíada lá no meio da flight olha só a situação uh, <laughs> aí o cara tô na briga e é é, você entra para defender você o cara não tem, tem nem que fazer, fazer cara tipo assim então é complicado esse lance aí cara de, de mulher foda. Eu sou mulher acho que está tá cou... É verdade eu sou, os, mesmo, cara bem, assim, os cara fala assim os caras fala assim pô você é chato não sei, meu mas tem que ser cara Claro. Tem umas coisas que tem que ser chato. Igual aqui, ó. A gente tinha uma Senão, regra do Bruno. Consegue, sabe? Senão você não consegue manter a sextão há 20, 28 anos, é, né, anos. Então você aqui, manter ó, essa galera junto, cara. A gente com uhum. a a um uma personalidade. a gente, cara, é o Jorge, a gente tá com parceria com o Bruno não, há quanto tempo? Há uns 3 anos para mais já, né? É, uns que, é, então, anos já, mas... O camarim aqui é regra e lei. Não sei se o Bruno não pôs A gente, mulher, não entra. De ninguém. Não, não é, tá não, não, mesmo. Nós é entramos mulher de integrante nenhuma não eu mano. falo mulher de integrante sim, sim. não tô falando mulher sim, sim sim claro, sim tô outras tô mulheres podem entrar não mentira não, Opa. não às vezes acontece <laughs> que tirar foto às vezes acontece não tem problema é, né? mas não é porque, é um ambiente nosso tem não tem muita lógica sabe tipo a gente tem tá ali... Sim, você assim. as ah, tem que regrar o que você vai conversar com seu amigo. às é, vezes. Isso mesmo, porque um papo de homem é diferente de mulher. Não tem jeito. você tá na cabeça tá conversando uma coisa lá, aí nego cutuca isso você oh, tem mulher aí. É. Não, mas tá aqui porque é. você vai é. ficar ouvindo nós tá conversando aqui, é enxerido, ah, mas, né? Não, e eu sou bem assim. Ainda mais hoje, aí. né? Hoje em dia tá eu mais complicado be, ainda, né? Eu falo. Minimizão, né? E a gente já teve o Cara, o músico aí com a mulher ficando na beira do palco. Cara, o cara tá tocando. Será que a mulher acha que o cara é o mais lindo do mundo? Os caras velho. Nossa, carcaça do Caraca, ruim, né? Já... Ah, Ué, não, o que não, salva, né? É é o que salva e olha lá é o talento que a gente é. tem, né? que, que, que agrada o pessoal. não, o moleque tá com música legal. Mas é fake que dói. Mas ah, não é. A mãe porque... Tem bastante mulher que gosta, gosta de gente feia também, cara. Tem, mulher é. gosta de gente feia. É. A gente Às já... vezes eu dou sorte. Não sei. Mim, a, gente, mim. É, é a gente tem mulher é porque porque né? é igual a gente fez também, normal. é normal. Mas, cara, já passamos por uns apertos aí com esse negócio de mulher na né? fim do palco aí que eu falar pra você, cara. Nega ameaçando fã. Ou louco né, Tocava lá na. Bate bola Bate-bola. Era uma... bom, hein, cara? Era bom. É, bom, prize, cara, bom demais. Bom demais. Aí assim, cara, infelizmente. A gente foi comemorar o aniversário do grupo. Uma fã deu um presente pra cada um. Hum, uma toalhinha uma toalhinha é, de com um bordado não né? um um, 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 aceitou é aí de alguém não vou falar o nome <laughs> não aceitou ah, se falar, começou a ah, bobeira não, <laughs> <vão tentar risos> com <nós mesmo. risos> não aceitou cara começou a encarar em um dia chegou de carro, foi xingar, calão, menina, é. tanto que acontece a menina é. se afastou Tipo, era, uma, era uma menina que ia todo pagode você, você atrapalha um, um, um trabalho pro, você um pro, não, né, cara? Um você, não é cara, você, falou, ah, você tá. tem um fã clube É muito difícil, cara Aí você pega uma pessoa do nada que é, é, tipo Era pra estar tá apoiando mais né? Porque a é família tem que apoiar tá? Ah, você Sim. namora músico Ou você é casado com música. Nossa. mano não importa, você tem que, é, que tem apoiar que ser o ser sonho do um cara, cara você, acabou é, é? Ah, aquela ali tá gostando ah, Só se a menina exagerar, na verdade Que nem, ó, fui tocar no Santo Onofre uma vez eu fiquei, tipo, impressionado com a atitude da minha mulher. Ela é, é tipo, subiu a menina no palco, como a se esfregar, toque, aqui. E era aniversário dela, levei ela pra comemorar o aniversário dela, da minha mulher. Nossa! A sua mulher? É, lá no Santo 9 A menina subiu ela no começou palco, começou a se esfregar. Não, a menina. Não, ela, a, a menina! Ela ela menina. <laughs> é que no é, começo. Deixa eu contar direito, ó. <laughs> aniversário da minha mulher. <laughs> Aí eu levei ela no Santo 9 pra curtir. O aniversário dela, a gente ia tocar lá. Uma fã subiu no palco começou a lisa que você que tá acontecendo aqui eu olhei pro Orfield orfeu né que o, um rode lá tira esse negócio aqui <laughs> isso dá um rolo Pô, e a mãe é só aqui ó cara tem mulher que não tem que presentão e bebê não essa tem, era a cara, surpresa tem essa mulher que não, não tem o controle vai lá e buf, não. entendeu eu fiquei impressionado depois descascou em casa, descascou, é de ah, mas de boa. Mas, é <laughs> mas aqui tá dentro de casa, aí ela sabe só separar, entendeu? Ela sabe separar. A mulher do músico, ela acha que todas as mulheres que estão ali cantando, acha que tá dando boia pra você. Hum. E outra, às a ver, vezes cara. a gente só olha, dá às um sorriso, dá, dá um negócio. Né? É, às vezes até eu, que eu não acho aceita, que é, mas não, não é. Você é. acha que fica até feliz? Nossa, tá olhando pra mim. A hora que não acaba, é. você passa, e olha, nem olha pra você, não é então? É. Juva, Nossa, gatinho. É. Não é. No começo não que tá, é. mas depois... Do... <laughs> então, aí aconteceu esse lance com a menina. Uma mulher do integrante brigou com ela. Pô, nunca mais vimos. Uma pessoa que gostava do grupo, gostava do trabalho. Pô, fez presente pra gente, pra cada um do grupo. E sumiu. Ficou com medo, foi ameaçado e parou de Então tem que policiar muito, porque tem mulher de música que vai, que fica de cara feia pras meninas que fica curtindo, entendeu? Nossa, ah. isso aí já aconteceu muito já Cara que apronta Quadrão da morte cara, ah. que apronta, cara que apronta Aí a mulher descobre Aí a mulher começa a ficar na bota Ah não, aí é Aí é um tipo caminho assim, sem volta assim. É então é, Só que então não pode misturar Cara, cara E assim, o, é, o cara tem que resolver seus B.O. O tem que resolver seus B.O. em casa Sim Mas aí que tá, entra o lance do cara fazer o trampo Tipo, certo, mano tipo, tem, ó, Aqui é um trampo, eu vou fazer o trampo, né? e briga lá em casa Pra chegar lá em casa não é briga, né? sai na porrada, fala o que for fazer. Casa, Mas né? aqui não, deixa eu fazer meu trampo, quer aí Fica lá no seu canto, curte lá, fala o que tem que fazer e depois nem é conversa. Sabe? Se eu... eu já, peguei... já, já aconteceu de rolar uma briga, se o Bernardo sai todo mundo na pancadaria? Não. Eu acho não, que não, né? é comigo não. Não, Assim, uma vez o bebê ainda não tava. Não chegou ah, a então sair. Tem, na... A eu gente foi tocar uma vez em Taubaté, lá no me chama aquele clube que é tipo, associação lá não sei o nome do grupo associação lá. Lá, TCC, TCC eu acho que ah, é TCC aí era show do jeito moleque é porque o jeito moleque tava no auge então faz é, tempo isso. mesmo tem associação e tem o TCC né é agora eu não lembro qual dos dois que é acho que é, é, TCC, acho que é associação mano. é acho que é associação associação que tinha um show lá que tem aqui tem uma associação. É, é acho que é associação CD. aí que acontece foi um cara de lá que contratou tal a gente foi pra fazer o show passou o som tal a gente ia fazer a abertura só que a gente ia tocar num salão abertura e no, o show do jeito moleque ia assim, ser num outro palco. Sim. Beleza, passando um som tal. Aí daqui a pouco um dos caras que era organizador lá, apareceu com uns moleques lá que montou um grupo lá do nada, lá uns Playboy lá, que era a festa sim. de playboy, sabe? Sim, sim. Não, sim. os caras vão tocar agora. Sabe? Os caras vão tocar antes aí. Não sei que. Tipo, você, que né, tirar essas e, coisas do e, palco. Aí, as passava, passava, já passado tudo. Ah, tudo. o ah, Pires, rapaz, lá no, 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 Gustavo no, Lima. No, no é? coisa do é, Gustavo, coisa assim, É, meio que assim é Meio que assim, vou entrar agora. É. Aí eu já comecei a ficar bravo, eu falei, não. Tudo passado, ah, o som tudo passado? Tudo passado. Aí o cara começou a falar, ah, eu já comecei a discutir com o cara já, velho. Só faltou usar os instrumentos, então. Eu comecei a discutir com o cara e o meu irmão é mais, o meu irmão é mais paciente nessas Sim. horas, né? Que ele é do esquema, né? Ah, eu já fico estressado já, velho. Eu já comecei a ficar estressado e nessa época tinha um primo meu que tava junto lá na né? época e ele tá preso hoje no né? <laughs> desgraçado. Ele tava junto. <laughs> aí causa viu... desse <laughs> dia. Não, ele tava junto ele já viu o que eu tava discutindo e ele já ficou atrás e falou, se você der a primeira, eu vou. É aquele, é aquele que gosta é da confusão, aquele... né? Ah, é. filho. Sempre, ah, sempre assim, é bom ter okay. um cara assim do lado. É, então, porque assim eu tava ação mas eu, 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 eu acho certo, o certo é certo. Sim. E o cara foi, o cara foi sacana demais, velho. Sacana demais. Eu comecei a discutir, falar eu já queria dar nele já. E o meu irmão daquele jeito político, né? Que, ah, véio, não, não, não. Não, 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 né? não sei o quê, bababá. Nossa, eu saio de lá, saio chutando tudo, velho. Portão. Nossa, mas foi por isso aqui, ó. Porque se ia sair na porrada com o cara, ia vir segurança, ia vir tudo aí. Fudeu, né? Apanhar, eu acho, mas. Uhum. Mas o que ele ia tomar a primeira, ele ia tomar. Ia tomar uma ah, bem... Ah, teve, teve um caso também lá no Renovo, lá. Que a segurança ia dar show, não né, ia arrebentar o ET. Ai, o, ET uma, né? nossa, o ET tomou uma, né? O ET tomou uma, a dar trabalho e tal. O ET, pô, perdi a E.T. Aí, mano, aí começou a discutir. O Thiago nem tá olhando pra ele, começou a brigar com o Thiago, do nada. Louco, né? O Bruno... Doido, ai, que que, que que... Aí o Bruninho, que é o maior parceiro mais chegado, né? Começou a puxar ele pra fora. Aí a segurança começou a olhar assim, aí começou todo mundo brilhando olhar aí. E achava que não é arrebentar, lá, mas não, a gente Nossa, tava querendo tirar ele. É, não faltou vontade. Não, faltou vontade. não queria só tirar ele porque ele tava exaltadão. Assim, Esse... Cara, eu não sei o que aconteceu, porque começou o show aí que eu tô falando antes da bebida. Ah. Começou o show ele tava de boa, de boa, juro por Deus. Cara, Tomou uma balinha sem querer. Cara, é aquela árvore envenenada. É uma balinha sem querer. Eu não sei o que acontece, que tem uns caras que chegam por trás com o tal do copão e começa a dar pros caras. Aí é, os caras acham que não, não tá vendo, tem retrovisor aqui. É. Tô olhando. Aquele, é, aquele copão, não né? Bebe, né? É, eu tô só... Meu, tá olhando, o cara tá tocando, olha, hora ele tá tocando. Depois você bebe, meu. cara, do nada, ele transformou, cara, e virou outra pessoa, cara. Começou a tocar tudo para fora. E, assim. tem gente, e tem gente que... É que assim, você você fala assim, ah, você pode você não pode. Não tem como, né? Não, tem não gente tem que como. bebe e sai do... Foge da casinha, né? Então esse dia não sei o que aconteceu com ele, cara, que assim, ele tava bem de boa mesmo. O Bruno é meu amigo, gosto, gosto dele demais, assim, sabe? Ele não tá com a gente mais hoje, mas nossa, eu converso com ele sempre tal. Você não sabia não, cara. música, bata música sabia bom demais. Eu gosto dele de verdade mesmo, cara. Não é, não tô falando isso porque tá sendo filmado, que eu gosto dele mesmo. Aí ele começou a ficar aí, eu peguei, eu fui dar duro nele mesmo. Então acabou, eu falei, que acabou, foi, cara, o que tá acontecendo com você? Aí, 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 aí <laughs> nisso rolê, assim, conversando, aí assim os caras, tinha uns caras já segurou, falei, não, não vou bater nele não, até parece que eu ia bater nele. Aí a Rafale vai pra fora e ver segurança só que não ia é, bater Só vou dar um sossego rolou. ali, só Foi Vontade ali na hora, não faltou. Vontade dava, né, cara? Mas tem né? complicado. Nem dá pra bater nele, ele é vesgo, pequeno. Oi, <laughs> tem um abraço, um beijo, safe. Ele é oh, demais, cara. cara ele brigou Bruno, com o Bibi massa já demais. Sim, do palco. Brigou o comigo o já. <laughs> brigou comigo, mas a gente se falou hoje. Foi meu noivado lá em casa lá. Engra engraçado que ele perguntava pros caras, eu pergunto, Bibi se eu posso ir lá. Foi seu noivado quando? Ah, Ô, louco, o você não. da pandemia. Ah, não, viu, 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 verdade. Tá. Você não viu aquele Leitão, vídeo que ele Leitão. fez? Eu não, não viu, vi, eu vi, eu vi. Vestido eu de vi. caipira, coisa mais. Pô, festa junina, pô. Eu não vi isso aí é. não, mano. Nossa, ainda é bem. A festa eu junina, eu de onde? Você ah. ri, mano. Né, de noiva e tal e, ah. e aí pegou e pediu. Nossa, assim. Ai, ai, ai. eu fiz, assim. ó, fiz uma festa junina, tipo. E mesmo assim ela ainda rouba a brisa dele. Pra <laughs> <a> família. <risos> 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 pra família. Cadê dizer? Rouba É, vai mamão. bom. Rouba não. Pra família. Eu fiz uma festa junina lá e eu fui de de noivo e ela de noiva, né? Sim. Levei meu violão, Marco dele. Daquele jeitão. Aproveitou que já tava na roupa e ele falou, não, pega um, né? Pega um figurino. É. mesmo. Se, é, é é Se, Se não der certo é brincadeira mesmo. Se não der certo, é brincadeira, janina, né? Se não, é. Feijunina. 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 Não é <laughs> Olha a cobra. É mas o Bibi já passou uns apertos, porque a mãe dele aqui na Cajoria também já. Ficou bravo. É? É. Nossa, o que, que eu falo isso aí? Não, não fala, mas. Você começou o assunto que ela fala. Não, é porque ele fica bravo, assim, eu entendo ele. Porque daí ela tipo, gosta de tomar uma também, né? daí lá de cima ela bebendo e já começa a ficar bravo sim. mas aí ah, entra na, entra isso naquilo aí quando que você começa falou a um monte de gente na frente assim o cara cadê cadê é, né? aí entra nisso que você falou você falou, tipo o cara tá tocando daí daqui a pouco ele começa a ficar incomodado é né? ele, e ele trava, o ele o trava. Meu caso é isso eu fico incomodado Pô, você deixa eu já passei lá. por isso sim, sim. Você sim. Eu, de parece porra, que não tá mas bem. eu já namorei já parece que não mas eu já mas eu namorei namorou com né? tempo Leão ah eu quando o cara namorou contra quem três dias contra quem Falar em segundos é coisa rápida ah, eu já tive umas três namoradas aí, nessa não, minha não. carreira aí de... de Os caras eram de teiro. boa, né? Hã? Os carinhas eram sangue bom? Os carinhas era. era <laughs> comecei cedo, né? Começou cedo. É, então, mas já não Eu Já várias situações que eu já eu, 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 eu pra falar que não, uma vez, cara. Uma vez, ó, A minha mulher raramente ela vai. Uma vez eu levei. Lembra do bar da Shirley? Sim, sim. Mas Tinha é pelo jeito então, que, você que, você que você que manda em casa, então. Ah, não, não é assim lá. A gente ah, a ele faleceu agora, né? Não foi a Shirley que não, não, é assim. <laughs> não. Ela faleceu de covid a Chile, pô. Do bairro da Chile? É. É o bairro da Chile ali no, é, no Tesouro, né? É, é, no Tesouro, perto do... Ela faleceu de covid, eu acho. Nossa. É, eu acho, não sei. É, a gente foi tocar eu lá uma vez, a minha mulher... Foi. Então, foi assim, dizer, minha mulher nunca foi de ir mesmo. Aí, nesse sim. dia, ela foi. Aí, lá, você tocava, era tipo uma mesa, assim. E eu tava tocando, tipo, aqui. E ela tava sentada numa cadeira aqui. A minha mulher não é de dançar, não é de nada. Ela tava quietinha ela ali. A minha mulher é de boa mesmo, quietinha. O Bico conhece, ela, ela é suave, ah, nada oh, o cara lá, muito começou Aqui. Fala, fala, fala na hora dela, na dela ali. Eu aqui de boa. E ela, tipo, sabe, tá ali, né? E o cara ali. Aí chegou uma hora que eu tive que, tipo, pegar e dar uma façada assim, e falar, oh! e teve que te falar com o cara. Eu falei, ah, mano, não dá, esse não dá. É muda de cabeça. E Obrigado. naquela época que vocês estavam tocando ali, vocês gravaram o clipe lá com a Tatisaki, Casimiro, Deverson, tem mais, tem mais gente aí nessa pegada de, de artista? A gente ou... tocou no aniversário do Medina, né? Pô, muito véio, tempo atrás, massa, cara. Muito cara, tempo cara, atrás. Do, Isso ó, na casa dele mesmo, em Maresias. Chino, foi lá pra Maresias, mas foi, Maresia, foi num local cara. alugado. Não foi em casa dele, não. Do lado do instituto, sabe onde é o instituto dele lá? Sei. Do sei. lado. É uma, uma casa de eventos mesmo. Parece também, mano. Eu sou surfista, não quero eu falar sim, nessa. Não, eu imagino. Parece que não, mas eu sou meio ligado nesse negócio de onda aí, Bruno. Inclusive, né? <laughs> Inclusive. sei não, não sei se percebeu aí. Mas que legal, velho. Tocamos lá, bom, cara. Top, foi festa fantasia. na época que o Neymar namorava Bruno Marquezinho. É, então tinha Neymar, tinha Bruna Marquezinho lá. Tinha Thiaguinho. Numa décima não dá vontade do Neymar. Bruninho. Falei, cara, que grupo foda. Vou levar ele comigo. cara. aconteceu uma situação. O não soltou nenhum uns lá do. do, do... Ele, ele, ele... Sabe é o que, que eu acontece? Os caras cara nessas festas não soltam nada. O curioso era, mas é o seguinte. Não, era pandemia, era pandemia? Não, era, não era, mas os caras não soltam soltavam. Né? Foi que ano? Foi 2013 2013? Os caras têm... 15? Os storyzinhos do cara é... Ah, mas ele só ele 10 solta 10, na casa acho. dele lá escutando música, pô, não vai dar uma moral pro pagode? É... Eu, fico mal, eu fico puto com essa é parada complicado. aí. Né? É, então... Nessa época ele tá é 15 o, o Neymar a vida mas... dele que não vai mudar e o vai O Neymar fantasiar de, de Batman. A vida, a vida de vocês é mudar a vida dos caras. Especial, vai grupo não... foda aqui, galera. Tá... É, dá uma moralzinha, porra, para vocês, é... então, Nossa, é, mas é fica top. nessa expectativa um não, e, não fica? Não, a gente fica porque a gente começou antes. Na verdade, o cara que armou pra gente levou uma dupla sertaneja na época também. Então, a dupla sertaneja os cara que armou porque o cara que armou tava mais no esquema da dupla né tá, então a sim. dupla ia fazer depois ah, a gente ia fazer abriu. antes aí o que foi falado que os caras cara que a gente ia tocando os caras ia também descer ia no palco tal só que no começo da festa ainda tinha bastante família acho que o pai a não mãe tava dele, quebrando então, né é, não os, tava. Tava, os cara tava começando é, evento de começo de evento os cara tá começando não, não né tava rolando aquele bola bole aí, ah, aí uma, uma da garrapa, não mas daqui a pouco chegou os caras ficaram tudo uma parte de cima assim lá Tava o Tiaguinho, o Gabriel Pensador tava na festa. É o Bruninho ah, do, do sertanejo lá, como é Bruno da Davi, Bruno Davi, O Bruninho do vôlei. Oh, os amigos do... É, tava lá a, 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 a é, panela, né? Cara, que era Medina, Neymar. Só não tava o Zulu, vôlei. acho. Teve, uma, teve uma, cena, uma cena engraçada, porque tinha um, o cara montou uma piscina, um palco, em cima da piscina, assim, muito top. E tinha um banheiro químico do lado, assim. Aí eu tava dentro do banheiro químico, mijando lá, tal. Daqui a pouco a bater assim, Falando em banheiro, vou ter que ir no banheiro agora. Puta merda. Fala pra você, cara. Mas tem que ir, Bruno? Essa compôra tá acabando comigo. Tá não, tá, irmão. E aí, bateram aí, lá? Começou assim, a bater tudo. Tu, tu. E eu falei, caramba, eu tô... Eu já gritei. Falei, tem gente, não sei o quê. Bater no parava, é que eu abri, quem que era? Tiaguinho. Você tá zoando. Sério? E nós filmamos tudo. Mas ele batendo, tipo, de zoeiro ou porque aí, ele tava com vontade aí, de usar o banheiro ele mesmo? usar o banheiro <laughs> Aí caiu naquele que falou lá, porque tipo... Na Cer... Tava na época do sertanejo. Os caras chamaram pra ir no palco. Aí desceu todo mundo. É. Desceu o Thiaguinho, desceu o Neymar. Todo mundo tava indo pro palco. Sim. E o banheiro químico tava do lado. Só que daí o Thiaguinho, pensou, ah, vou usar aqui e depois eu subo. Beleza. Aí o Thiagão tava lá e começou a bater. Pá, pá, pá. O Thiagão, caramba, não é possível, cara é Tem gente. O Thiagão abriu a porta, olhando caramba. bravo, né, mano? olhou. <laughs> ele, ele abriu a porta, olhando bravo. assim Ele viu que o Thiaguinho, ele, o tio louco. <laughs> o Thiaguinho deu olhando uma... nele em cima. Tac, tac, Aí, aí na hora que eu saí, ele tava com o taco, porque assim era festa de... Fantasia. De ah, fantasia. Tá. E o Medina tava de jogador de beisebol. Hum, ele tava com o taco do Medina. E, e tava, daí ele tava dele, deu um... Bateu brincando, né? Sem forte, assim no corte, e assim, tal. E foi pro palco, tá ligado? Tipo uma parada meio assim, meio surreal. Vocês fazem mas assim? daí você não... Você dá uma brecada ali, né? Você já é, falou o quê? assim, Não, é... né? Então aí que daqui, eu falei pra você, mas a gente procura ficar de boa, né? Porque não tinha ninguém tirando foto. E Sim. se eu não me engano, essa, essa festa foi, se eu não me engano, no final de 2016, eu acho, cara é porque a gente ainda não a gente ainda não fazia aqui na casa de jorge ainda então acho que o instagram ainda não era tão forte, forte. Sabe? Ah, Mas, ó, crer. Te falar para você um negócio engraçado que aconteceu que é o que o que às vezes um pessoal tipo liga uma coisa a outra fã clube da bruna marquesine mandou mensagem para mim mostra os dois o pessoal fica doido para ver os artistas cara. Ah, tipo, assim, pode os cara crer. Ele faz um stories uh, festa aniversário do medina uhum. a gente faz lá e coloca a mesma hashtag puff. Acabou. O Instagram do Brinocá, fã clube do... O pessoal, a fã, o ah, do... Noção, o pessoal tem começa gente a caçar. Que manda, tem gente que manda mensagem no nosso Instagram para perguntar as coisas da Tatzak. Até hoje. Tipo Até assim, hoje ficou isso ah, aí. Ah, você pede para ela me responder tal. Mas mas... como se fosse... É, tipo assim, meio que... Bom dia. É. Oi, bom dia, assim, Tatizak. Tudo bem? Verdade, cara. E muita gente tipo, do Nordeste, assim, começou a seguir a gente depois do clipe por causa dela. Ela deu um tipo um app legal pra gente. Mas o pessoal confunde. Mas a gente muito. não tem, a gente não tem um contato assim diariamente com ela. Ah, o cara vê o clipe, sabe, ela aparece ela é, no clipe, tá, clipe lá pra assim, que respondeu lá no direct, por favor. Você faz um evento assim na casa de nossas pessoas assim, <laughs> é. aí passa um tempo, as pessoas que é fã mesmo, começam a mandar mensagem pra gente. Ah, lá, lá. Achando ah. que a gente, tipo, ah, agora ele falou, ah, Medina, ah, fala com Medina, tal, tal. Mas meu, a gente não teve contato ali aquele dia só, mas, é, tipo, o cara já acho que é amigo, né? É, não tem nada não, a mas ver. Tem o, o, o a ideia é ser, né, cara? Só que nem assim, por exemplo, tem, a gente tem uma galera em São José que... Pô, tem o Casemiro, que é de São José, Sim. tem Ricardo Goulart, tem o Jailson. Sim. Inclusive, teve o Jailson teve, teve aniversário dele agora. Teve domingo. Domingo, o, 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 o Thiago, o Thiago Fala, Baus cara. é muito amigo dele e tal. Então, assim, é legal, né, cara? É a legal reconhecer. Tem, a gente porque, assim, tem um outro amigo aqui que, que é jogador, que é o Vitor Sá que ele joga no voo da Alemanha. E sim, ele sempre sim. que tá, tá, a gente, tá tô, é, a gente já fez duas vezes para ele lá em Maresias final de ano, para a família dele, a gente vai lá. Ele é muito amigo. O irmão dele é o Sebo lá. Sim, Sabe sim, é? eu irmão sei que Sebo. É. Ele é muito amigo nosso, porque o Sebo era amigo nosso e ele virou Você amigo. trabalhava nosso. ali, pô, perto é. de mim ali na na área tá... de ali. Exatamente. E ele sempre que ele tá aí, tipo, final de ano, agora ele veio agora de férias, não fez nada por causa da pandemia, mas quando não tem, a gente já fez duas vezes o evento para ele bem tranquilo legal cara, cara, nível legal, Europa jogador é legal o cara, o cara é humilde, aqui né mano humilde é legal valorizar a galera daqui é, é né, mano? O cara é, é é daqui da cidade mano, porque cara. cara é difícil Ajudo chegar o cara, né, é. você tocar cara no aniversário do Medina da vida nessa galera porque está aqui cara você tá nessa região aqui querendo ou não puta a galera não, é não reconhece é tá São Paulo é. é, o você conseguiu chegar ali os artistas estão lá o cara chamou Medina nessa galera todos vocês já tocar aí se Deus quiser vai tocar ainda muito mais vocês chegaram num lugar muito top, mano. Sim. Tipo assim, eu como músico, eu cara, eu queria tocar numa parada dessa. Acho, acho muito louco, tá ligado? Porque, cara, você fica numa expectativa ali, pô, galera gostar do meu trampo aqui, cara. Tomara que contrate para outro trampo ali. Ah. Outro trampo ali. Isso é, vai, isso isso é, vai isso aumentar falei, o meu, vendo, o meu com, leque o de... Lance do, da festa do Medina que já faz um tempo, se eu não me engano, foi no final de 16. Foi antes ah, da gente sim. tocar aqui. A gente começou a tocar aqui, se eu não me engano, no final de 17, eu acho aqui na aqui na casa de Jorge se eu não me engano é, foi 2016 é, a gente é. É. A gente então 2016. assim então eu falei eu acho que o Instagram ainda não era tipo o sucesso que é hoje entendeu sim. então não tinha muito não tinha esse lance, esse lance foto, de sim. sabe se fosse hoje em dia eu já não sei como seria mas eu não sei se a regra lá da festa mano, a festa era tudo à vontade Top. você podia abrir o freezer e catar Red Bull você é bebendo Sabe? Tipo, festa à vontade mesmo, vontade. Sim, sim. Tudo do bom e do melhor, cara. E, os é. cara de e, e você podia ficar ali no um rolê na festa de, de bolsa sem que ele de cara no um camarim. A gente tava na festa. Convidado. Tipo, normal. Convidado. Convidado. Tipo, tinha essa de diferença. A gente tava normal. E, é. e falar pra vocês, é 18 anos de carreira aí. Você pensa fazer um DVD 20 anos aí? Mas Já sim. pensaram nisso? Ah, ou é ainda é cedo? Então, a gente tem tem... Vocês não tem nenhum DVD ainda, né? Não, a gente tem, oportun... não. Tem, tem vontade de gravar o primeiro DVD, né? É, a gente tem um pensamento, assim, não vou falar projeto porque não tem nada no papel ainda, mas a gente Sim. tem um pensamento, a gente já vem conversando. Esse é legal fazer, pra caramba, velho, 20 anos. É, Pô, a gente não, não, sei, não sei se a gente ia chegar a fazer uns 20 anos, a gente queria fazer antes, né? Mas, né, é. o quanto antes conseguir fazer seria melhor, porque um é, é, é um material bom, né? Mas eu acho que a gente tem essa ideia de fazer assim, cara pois A... é legal pra caramba, cara Tem que tá estar tá na internet, né, cara Eu acompanho vocês, tô fazendo bastante material aí Na, da, na internet, Sim. hoje em dia é. o cara que não tiver no... Ah, hoje em dia eu, internet, qualquer material não... que você tiver Quem não é visto não é lembrado, né Quem não é visto não é lembrado aí você o, áudio, é legal, o audiovisual é assim, hoje assim, é o que tá acontecendo é? A galera tá vendo e tá, e tá Consumindo isso aí Vocês têm um nome aí, muito né? forte aqui, cara, né, região claro, Vocês tem um, tipo, pagode, referência Pagode, eu acho que o olhar Região aqui Vocês são o mais forte, cara Sim, eu ponto de vista meu, você assim, sabe? Sim. Brilho Olhar, você, pô, sei que é, Tem vários grupos bons que Não, são tá Zé. Muita frente, tá, tá frente, eles gravam. Tá, tem bastante até. Sim. Mas se assim, fala Brilho Olhar, ah, eu conheço, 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 conheço. Já sabe, tá galera, até que sabe. vira referência até pra, pra galera que faz vídeo e tal. Tá assistindo um vídeo hoje do Beto Oliver lá, que é um humorista. que de São Zé também, gente boa pra caramba. a ver? Não. Fazendo de, de, de aniversário Grande de São José e tal. De vocês, cara. Fala, é, vou... falar, falar do Brilho É, como fazer nesse, nesse aniversário de novo? Fazer par cidade Vamos fazer com o Bruno Olhar, Thales Wellington, ah, que a galera legal, sempre legal, toca, tá ligado? É. Depois eu vou passar o link pra vocês. Demorou. Mas eu acho que ele fez uma, uma... um esquema assim Eu, que eu sei quem passar? quer, mas eu não vi o vídeo não. Eu sei quem é. que é, um é, é, é. é. Ele é bem bacana, ele faz um vídeo legal. É, ele faz um vídeo bacana tá Então que... vocês acabam sendo referência, tá ligado? Isso eu acho legal, cara. Para chegar eu... nesse nível, são 20 anos de carreira praticamente, né? É uma luta, um corre que... E você conta o aniversário da cidade, você é doido, cara. A gente já tocou em... Vocês tocaram aquele palcão lá, né? O palcão... Três vezes, é aí. é louco. Muita gente, cara. É Deve bom. ser muito Qual louco. louco? louco. Top demais. É demais? Eu acho que foi esse. Esse, foi... esse aí, né? Aniversário de cidade, porque é. teve não, um ano que bateu... Em Minas uma vez, foi uma galera. Ah, também, né? né? Tocou no show do Jorge Mateus é. lá em Minas Top. também. Muito legal. É, Top. é, é que assim, gente. é que antigamente a gente fazia muita festa boa de bairro que não tinha tanto registro que nem hoje, porque... Vamos colocar de 2010 pra trás não tinha tanto registro não, não. tinha celular não Esse tinha negócio de ah, vou tocar e você levar o celular é... no bolso, era, tirava... era foto o pessoal que tirava foto e hoje não tem muito isso mais e tanto que o fã nessa época ele, ele é bem mais apegado é no artista quando ele via pessoalmente ali né e como um cara antigamente, não conseguia achar o cara, achar cara... Foto, era de família né o cara tirava no momento no aniversário sim com uhum. a uma, uma câmera para tirar fotografar a festa do, do... antigamente é. o fã o fã era bem mais doido né tipo assim ah, viu o cara acaba desesperado chorava desmaiava porque não tem como cara procurar o gente uma festa, uma festa que rolava no colonial, acho que era. A gente o, fazia no, festa no Dom Pedro, Dom no Murumi, essas festas de bairro no um Novo Horizonte, cara, festa do no do Pedro. Do, é do, ah, do, do. Cara, era sensacional. Do macarrão. Do macarrão. Sensacional. Deve ser animal Exato. também. Isso. Festa mano, é grande demais, A gente mano. tocou lá uma vez. E vinham os artistas maiores, né, também. Né? É, a, a gente a galera antes. Da... E depois a gente, é, Inimigos da HP, no auge Nossa, cara, coisa É, 2005 Não lembro direito Mas então, nessa época não tinha celular, cara não Quem tinha era celular? Como, era bom, né? Era bom, é. então, nessa assim, época aí Dava pega... pra fazer cagada assim, Hoje em dia não dá Não tinha nem Orkut não não direito, cara o... não é, Orkut não é, tinha então, direito. então então você começa essa época a gente pegava uns públicos legal Por mais que o grupo tava no começo Mas as festas de bairro eram boas, cara Pegava a né? festa do mundo e você tocava era... uma festa, a galera saía. Né, Exatamente. a galera. Hoje em dia você vai tocar em festa de bairro, infelizmente... Não tinha já... lei seca, né? O cara é, podia... Hum. Nossa! Nossa não, Bruno, podia mas hoje, cara, assim, as festas de bairro perdeu um pouco aquele encanto. Por quê? Você vai fazer em festa de bairro, geralmente quem vai em festa de bairro são pessoas que às vezes não saem para balada. Às vezes, são família e tal. Então não é a mesma coisa. Você pega alguns bairros que sempre foram bons de fazer, a gente fez muito lá na Zona Sul, por exemplo. Meu, a gente fazia lá no Dom Pedro, Campos Alemães, meu, e lotava, lotava. Só que hoje em dia a galera quer o quê? Quer ouvir o funk, quer fazer bagulho? Já é outra. Então, assim, é o fluxo, difícil, né? É outra... mais, o famoso fluxo, né? Perdeu um pouco isso que o Bibi falou. Que antes você fazia, ainda tem. Não tô falando que não tem, Sim. não vamos generalizar. Mas aí você pegava aquela galera que você descia do palco, queria tirar foto, queria... Desesperar, porque e... ela sabia que aquele você... momento ali é, era sim. o momento que ela ia conseguir ver você. Por mais que a gente não era nada... Ou não era nada, nada na televisão só e acabou. Não tinha rede é, social, não tinha gente, nada. Gente, né? só assim, pô, a gente não é nada, ninguém. Mas a pessoa tá lá, pensa que ela queria falar com você. Relar, meu Deus. Só, domingo. né? Oh, legal, você, não sei o quê, pode tirar O uma... já é, com a família é... dele já, não... <laughs> já tá... as crianças criança é... A gente, a cabeça, a gente tocava é a família mesmo. do Bibi, fazer uma fila para parecer que era fã, tá ligado? Mas vem aqui, tira... <laughs> Mas hoje em dia já não tem isso mais, cara. Acabou, né? O tava... parque eu... da cidade é legal, porque é, quando a gente teve... tocar no aniversário da cidade tem, lá, né? tem. pô, junta uma fila legal para tirar foto com nós. É, nossa, Mas isso é isso é... que eu tô falando. Isso são... é gostoso, né? São pessoas que não tem costume de Sim. O Bruno vai lembrar, eu tava conversando com o meu irmão esse dia o show do Sampa Crio aqui um Nossa. público totalmente diferente não foi o trabalho que deu cara para os ah, caras vindo do bar até aqui no, no camarim foi o público que mais que assim cara acho que mais lotação uma das maiores lotações da casa e o cara que o cara demorou mais para sair Sim, todo cara. mundo queria tirar foto com eles cara é que pega uma geração então... e a galera que não vinha aqui é, pega a geração que não mano sai, você Tudo é. Sampa Crio cara e os caras vinham aqui, Quanto tempo, meu. Quanto foi muito louco minha... estar com o meu irmão, porque lá na casa da minha foi. mãe, lá quando a gente fala um churrasco, o final do churrasco é só São creu, meu irmão. É, surado, é. né, meu irmão, gosta é. demais, Paco, cara, é demais. Eu gosto muito também. <laughs> Seu irmão eu... fazer o passinho tudo? Ah, ele não faz passinho aquele, <laughs> mas ele Mas aqui. ele gosta, ele gosta demais, meu irmão, gosta demais, né, o sampa criou é. Mas, mas os caras são e eu eu, go... eu tô gosto muito também, também os cara. Os eu gosto demais, ó, oh, as músicas dos caras é, meu, é, é muito é bom. É nossa pegada, é né, da época, né? É muito bom. Fez aqui então até os dois deu ah, mas aqui foi melhor, aqui foi muito melhor Nossa, cara, os caras pra sair ali do... Pra vir pra cá, pro camarim Foi na quinta, né? Que foi na quinta, gente né? de, de quinta ah, gente, Nossa, cara, quando cara veio Falei, bom. ah, não vai dar ninguém, cara E só a mulher, cara, 90% no, do, do, do público Era mulher e, ô, e ele sempre foi assim, a gente fez um a gente tocou E a galera umas... curtiu o show inteiro, cara, cantando todas as músicas A gente tocou com eles umas duas, três A gente tocou bastante com eles já, na flight Tinha show do Sampa Cria, o cara era 70% Era mulher, cara É muita mulher que ia a galera gosta mesmo. dos caras. Os caras são... Era a sofrência da época, né? Ah, mas tipo assim né? São... Acho que era. Sim. É, é. É verdade. Tipo, era, era, era música é, romântica, era romântica, era, era romântica. Romântica, sofrência romântica. Na época era o que... É, era eles. Se você do, pegar do a pagode, relação, era. Antes era Raça Negra, depois foi ali o... o, o enfim, se você considerar ali. E ele. os caras, tipo, é meio que um rap romântico. É. Né? Não é nem pro segmento. Né? Os caras são bons, né? cara está são bons bom. Nossa, aquele muito. O, o acho que o Anthony ele, tá, ele ficou ruim né, depois do acidente né é, ele, ele não tá, cantando, foi, mais. Ele ele tá ficou, cantando mais ele eu acho que ele deu uma parada e eles tiveram um acidente sério é, esse tempo atrás ele de quase de morreu Havana, pô né? não, não é, não, não, é não. parece que eles estavam de van se eu não me engano o carro da outra pista invadiu a pista deles e bateu de frente os cara é, ficou, não, não, ficou cara, ruim o Anderson né qual o nome dele o o magrinho é o Ricardo acho que Anthony ele ficou e tratamento assim tadinho. E é bom, hein, cara? Nossa, todos eles são bons, né? Legal. Cara, cara é da hora. Cara. E a formação nova do Brilho Olhar? Agora... Oh, agora Se colocamos o... Curirin, Deus quiser, o... agora vai. Curirin. Ah, famoso Curirim! <laughs> Deus quiser, vai. Famoso Curirin, Famoso e Vale. Cara, é muito difícil você conseguir manter uma... uma, Um time? Um time. É um time, não é uma família. né? Tem... agora na oh. pandemia a gente... Por exemplo, assim, o, o Rafael é de Resende, né, cara? Sim. Cabral de resende, é o Jorginho também, pô, ele, tá, ele trabalha num, numa área que assim, o cara vai priorizar agora o que está dando sustento para ele, né? Sim, com certeza. Então assim, o cara não vai, ah, vou viver a música. Pra manter a formação, não, o cara precisa é difícil. de difícil. Então assim, o cara trabalha num, num negócio que não tem horário, mano. Shopping. Você vai trabalhar num shopping, você não, é não tem horário para trocar, é difícil você Olha, É até Sim. bom de trocar essa ideia, porque o povo, o público que, que vem de fora... Vê que, tipo... Acho que é treta, né? Não, não é treta. É tudo o pessoal acha que a ah, saída é que tá bom, não, não, mas às vezes é treta, é achismo, não, mano. É o um achismo. É, o pessoal pensa que é, é briga dentro do grupo. Ou, ah, ali tá errado, tem alguma coisa errada lá dentro. Mas não é. Às vezes o cara, dia, cada dia, um tem é. sua. Esse dia você colocou um negócio legal no seu Instagram até deizada risada daquele cara que faz uns vídeos. Falando na primeira reunião do grupo. Não sei o quê. <laughs> é exatamente assim que funciona. Primeiro, não, vamos fazer isso, isso, isso. Mas, assim, graças a Deus vocês estão para tal. Tá... O grupo tá um, um tempo, mais de... Passou de, de dois anos, um, um ano, assim, já é muito, já, né? Uhum. E tem um monte de grupo que começa e acaba, começa e acaba. A gente sempre teve uma, uma tranquilidade bem bacana, sempre foi transparente sim, tal. O projeto sim. é esse, a galera sempre abraçou, desde as rodas de samba e tal. E... Só que a, quem vê de fora, né, fala... Putz, ah, os caras brigaram. De... Ah, briga. Saiu. Aí os caras vêm a foto, mas por que o cara não tá. Putz, ah, o cara não entende, não. O cara trabalha no shopping, o outro tá em resende lá. O Felipe começou a fazer muito trabalho é. de... Felipe o Felipe tá pra lá também, tá pra Guarar é, de né? Lá. Tá é, cara... ele tá morando em Caraguá agora, o Ilha Bela. É. Ele tá morando em ele Ilha. Ele fez esse dia o casamento fez do Baby, é. é. o, o casamento deles dele a gente. De levou ele. É? Olha, ele tá fazendo sax, Então na pandemia o cara tá fazendo muito show. Porque era, era show, geralmente era apresentação em restaurante e tal. E aí ele fez, ele falou, putz, Bruno, pra mim tá, tá muito mais vantajoso nesse momento, eu não vou, não tem como dar continuidade ao projeto. Então, assim, meu, cada um segue, você tá indo pra, um, pra, um, pra, um, pra uma parada melhor, pô, sucesso pra você, entendeu? E, mas mesmo ser assim é difícil, né, cara? Você um time meio difícil, tem, né, Nossa, você é, um time assim. Horário. Meu, compromisso, cara. Ensaio, ensaio então, Jesus amado. Insane, insane Nossa, sai é a coisa mais chata que tem no mundo, cara. Marca é igual treinar, hein? cara. O jogador não Quer vai mais treinar. Água, Quer mais que mais eu quero mais uma água. Ô Gesso, pega mais uma água pra ele, por favor. Tá, mas esse lance de manter capé é difícil, cara. Eu não digo muito no lance do lance do Rafinha, porque foi tipo um pouco meio rápido, né? Sim, é, um, é o Rafinha foi um, foi um pouco mais um rápido. negócio mais rápido. Agora o Léo foi o último que saiu, é um cara que tava priorizando mais a, as aulas dele, o canal dele que tava... Sim. Tá indo legal no YouTube. O Léo saiu também. sim o Léo Carvalho, Eu tô desatualizado, foi. então não sou tão fã dele. É? É, então, <laughs> eu, lembro, eu, eu lembro porque... Você é, tá por fora, hein, então pô. Na verdade, é, o, é. o Léo Balá, ele chamou o Bob de Léo lá em Tabaté. você é, Não, Léo, tamo um junto, dia. mas Você era... chamou cê o, o outro, não outro que a gente tava <laughs> fazendo cavaco de Léo. Ô, <laughs> <laughs> oh, Bruno, o cara, era o Bob assim, Barbuda, né? esse grandão aqui, ó. Foi que nem ontem. Mas cheguei bagunçado já, pai. Você já tava já. Tocamos num pagode, a menina curtiu o pagode, duas horas de pagode do Tava lá duas horas. Daqui a pouco ela olhou assim, ó. Depois de duas horas de bagulho, olhou. O Léo saiu? <laughs> Perguntou para mim se assim, eu fiz a leitura na Bial, minha... o Léo saiu. Falei, mas agora você percebeu a falta do cara? Faz <laughs> duas horas eu tô tocando aqui. Tá Mas, mas é complicado, sim, sim. esse falou que muita gente que veio de fora, principalmente os músicos, né? Os músicos que é. são os que mais falam. Ah, é. fala, ah é. saiu porque os caras ficam esperando brecha, Esses entendeu? Os caras, ah, o cara saiu por causa disso, por causa daquilo. não, não tem essa, velho. Ah, vacilo e, lá não. assim. eu penso assim, na minha forma. ser é o cabeça da parada. Meu, se o cara não tá correspondendo não tá dando certo você tem que trocar uma ideia com o cara e é vida que segue se o cara quiser amizade beleza se não quiser também e é uma parte difícil né cara é difícil porra, mas infelizmente é difícil, muita gente não enxerga parte, isso É, faz parte cara. acho que você tá sendo vacilão tá ligado Ah, é. eu já passei por isso aí bastante já o que chega nessa hora e é. é, às vezes quem que passa um pouco isso aí sou eu é eu sei, é. é mas cara infelizmente é assim esse aí eu já passo o pro o vocal lá <laughs> Faz bisu pro porque tem que mas ser, é, cara, mas tem cara. Que então, que das ser... pessoas que saíram da, aí, da, da a formação a regra, do né, grupo senhor, gente, olha <laughs> isso a gente vai sair uma vez de semana, não pode beber no camarim pá, tá, beleza, você ah, quer, você quer ó, uma coisa que às vezes assim, assim ó, e música, tem cara que é complicado você fala pro cara, ó, ah, beleza, não pode beber pô, aconteceu de ter cara chegar, a gente chegar num lugar para tocar, a gente chegar aqui na Casa de Jorge, por exemplo, Aí o cara lá no camarim, abre a mochila com bebida dentro cara isso aí para mim para mim isso aí de verdade aí pô, é eu vejo isso aí para mim eu... aí não tá voltando eu falo, isso aí para mim isso aí para mim é vergonhoso eu falei isso aí para mim é vergonhoso cara não existe isso aí sabe tipo umas tá coisas louco, aí. cara sei, não dá para ficar umas duas horas no B ah, mas, mas, você... que... mas isso aí acontece com os grandes também tem artista que vem fazer show aqui Produtor passa uma lista de camarim desse tamanho. O cara mete tudo na bolsa. O cara põe na bolsa e leva embora. Você vê que não... Não, não, cara não faz bebe caras hora na hora do Os caras é, cara. em todo lugar. É foda, né, cara? fogo, né, cara? O cara acha que... que... Não, isso que eu falei não aconteceu. O Bruno achar árvore, que aconteceu cara. aqui. Não aconteceu aqui não. <laughs> Mas aconteceu no lugar. Cara, às vezes a gente vai tocar longa a gente foi para BH, os caras foi bebendo daqui lá tranquilo boa vai bebendo suave para a bebida a gente não, ia compro... não ia comprometer o trabalho né a partir do momento que você não compromete ah, o chego, trabalho eu chego lá no seu bar você me contratou para tocar legal eu chego lá no seu bar daqui a pouco eu tô lá abrindo a minha mochila e catando bebida não, não... assim não é nem questão de pegar mas eu acho que é feio os caras cara. que é até ruim que né que é tipo feio, porque você pega alguém de fora que vê o cara não sabe você tá, tira... tá tirando você é tá colocando cara. e tem e tipo tem não tem Pode ser que, não sei se acontece, mas pode ter, pode ser que aconteça. Tipo, o cara tirou o absolute, o cara nem vende no bar dele. <laughs> tá lá, tá lá. <laughs> Bom, qual é o é missolute? Só eu, eu tenho. Uma... uma coisa que acontece cobrinas, bastante. Covinhas, mas os caras cara, cara, cara Já pediu lá. pra mim. E eu não faço nem ferrando, é o cara que quer ir pra balada e quer levar bebida. Fala pra botar no instrumento. Nossa. Nossa. Cara, é um o que mais acontece com nós é isso aí, né? Aí. Já, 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 já metido no bumbo já. ali já. Já meti no bumbo. <laughs> mas assim, Nossa agora aí. o Bruno falando aí da formação nova aí. Pegamos o careca aí pra quem <laughs> tá que... Carequinho Carequinho. tá aqui hoje, mas... Ah, na verdade, assim, o Bruno, ele, ele tipo, se interessou, assim. Ele falou, ah, eu quero fechar uma parada, eu tô morando aqui agora, que ele tava fazendo trampo é. aqui, ele morava longe. Você conhece bem a história do Bruno aí? Sim, sim, sim. Porque era... Filho do Bruno Bruno, é filho do Bruno. Eu eu Bruno, par... Bruno, bem, Bruno é cara. o Bruno, pai do Bruno. Quebraram o meu, meu, meu cantor aí. Que... Tiramos o cantor dele do domingo, é mas já arrumou outro careca ah, pra fazer. Não, não, é negócio careca. Ele já arrumou outro negócio careca. Ele é careca. <laughs> é careca. <Eu risos> domingo aqui só vira se for careca, <laughs> né? é, então, é, Mas é, aí é. assim, aí ele veio trocar uma ideia, né? Eu falei assim, oh, cara, eu quero fazer porque meu, é, é complicado você fazer carreira só hein, cara. Ele falava os problemas, fala, putz, eu montou uma banda foda. Banda quebradeira. Só que aí eu cobrava ele falei, pô, você tá atrasado 10 minutos aí, cara. Aí ele falou, não, o cara tá chegando ainda. Falei, pô, foda, esse cara tá chegando. Você tem que começar no horário, caralho. Né? E é uma responsabilidade é, é, não, que o aí cara... Você pega o cara que é o cantor, pô ele começa, ele monta a banda. Aí, tipo, putz, é melhor você ter Dor um negócio de cabeça. que já tem um, fala, putz, ó. É, essas é? coisas aí é Rodolfo. Chefinho, chega, só vou A ah, tá. responsabilidade é chegar cara, e cantar. Graças a Deus, hoje a gente chegou. É uma coisa que assim, a gente sempre brigou, a gente sempre quis tal a gente chegar e a gente não, cara, a gente não carrega instrumento a gente hum, rola um não, cabo não rola um cabo a gente não monta Nossa, nada voando, hein, não... É exceção aí, cara a gente chega a gente, chega, a, gente, tempo, ó, a, gente <laughs> a gente chega no lugar da mãe vai carregar o marquinhos é marquinho, o, marquinho, o, o, o melhor nós temos o, o marquinhos zica velho então assim teoricamente a gente ralou cara porque é uma pessoa mais que você coloca dinheiro é da onde dinheiro podia vir para mim podia vir para o bibi Sim. Tá na época que a gente colocou tinha o um japo, podia ir pro Japão, não a gente tirou o no nosso para pagar um cara, Sim. então assim, vamos fazer. ter a tranquilidade, mas vocês fazem shows, fazem uma caramba, né? Exa cara? Exatamente. Exa então assim é muito cansativo, né? Cansativo, é muito cansativo. Chegar no lugar, carregavam é... esse negócio de estrada, Nossa. cara. Que nem você fala, falando: "Hoje fez um show, você vai fazer um show em outra cidade." Você fala assim, putz, o show lá tranquilo, uma hora, mas putz, você tem que sair antes de é, a gente Já faz umas coisas mundo, malucas sai. às vezes. Você fica 12 horas na, na, na hora, O cordão tá. faz umas coisas malucas. Às vezes a gente tá tocando esse tempo atrás, a gente tocou em caçapava. É, não, a gente tocou em São José? É, a gente tocou em São José à tarde, em particular, se não me engano, fizemos caçapava. Fomos pra Caraguá, cara. Deus. De matugada é sabe? Tipo, chega lá e você tá morto, cara. <laughs> Morto, o pessoal, não tem um o pessoal da banda costuma até brigar com Numa... Rodo... O Rodolfo é tudo. O Rodolfo é tudo. O Rodolfo é o motorista, ele é o técnico de som e o cara que fecha show. Ah, tem que tirar o chapéu, eu, eu vou falar pra você, o Rodolfo tem que estar tá, de né? 10, não tem assim, Rodolfo, né? abraço, é, não que. É Rodolfo, não abraço, ele é, ele é Faz ele é tempo foda mesmo, bicho, bicho, é... Aí o pessoal que até zoou com ele, porque te é. mano... Eu brinco, tem hora que, que tá briga com cansado. ele sou eu. Eu brigo com ele mesmo, sabe? A gente briga assim mas briga por bem, Desculpa, sim. Assim. É, cara. Tipo assim, porque o único que bate de frente com ele que fala as coisas que ah, acontece alguma coisa não já fica meio assim medo, né? fico não, fico com medo né eu vou e Bom, Né assim, tem que ser assim, assado e tal, tal. Mas eu já presenciei assim, uma briga dos dois, eu achei até engraçado. <laughs> não, mas é. Tá brigando, é, cara. os dois é, irmãos, é. né? Ah, vai tomar. Um... Ah, vai você. Ah, Vai você. Ah, vai você. Aí ficar os dois em meia hora. Ah, vai você. É assim não, velho. É que que os piloto, né? Só, é. pode mãe, ah, né? Só, é. Só pode xingar a mãe, né? Vai ah, você. Só não pode xingar a mãe, senão vai xingar É, é engraçado. Véio. Ah, véio. o pessoal da banda até brinca com o Rodou porque às vezes ele tá na pegada, tipo, dia. Sim. Bom, três no dia, o cara dirigindo, fazendo tudo, a correria. Chega na madrugada, mano, ele vai devagarinho na, na estrada. A gente não... chegou a parar a no meio da estrada, pra ele tirar um cochilo. Aí, esse, esse lance do... Sério, meu? Já. Ah. Eu falei, passa cachorro. Os caras ficam brincando. Que é responsa, né, meu? Responsa, é. pegar é, é legal quando a gente vai com banda, às depende do lugar, que é longe. O Yuto, às vezes, o, o Yuto do baixo, né? Às Sim. vezes pega a lavanda, dirige um pouco. É, e tem habilitação. O Yuto não dorme. Tem uns caras que não dormem, né? E eu vou sempre na frente, ah Virou ali, chegou na Tamoios ali, eu já tô babando, <laughs> já tô babando, pega na mão de Deus O Gordão às vezes para no meio da, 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 da Tamoios lá e sai correndo em volta da van pra passar o sono velho, <risos> velho. <risos> É isso aí, isso é como é, é não né? ninguém vê, é. ninguém sabe Nesse momento de pandemia, gente tá fazendo por meio da chácara tudo aí, velho? De... Tolou a vana ah, aí... Com chuva, tolou a Vana, né? teve que empurrar nego cheio de barro Nossa, Nossa, cara A gente fez a gente gravou stories disso aí Ah, mas é, é bem que todo mundo passa aí, não tem jeito, hein? Não, não tem jeito, mano mas, eu... mas aí tipo entra no que o Bruno falou do, do Bruno, né? Ele conversou, ele queria falar, ah, eu quero entrar num, num grupo que tenha formado, já que tem um cara que possa correr é. Ele queria um quero esquema é... É, não quero... E tá certo, cara, porque é difícil, cara Porque assim, a gente vê muitos caras que tava aqui, que hoje não tão mais, às vezes o cara tem que. Tipo, não, não tô falando que o cara vai se lascar sozinho, mas o cara tem que correr pelo dele. Uhum. Porque ninguém ninguém quer abraçar uma parada e fazer, tipo, igual o gordão faz. Ninguém faz, cara. É difícil. Não, é, cara. esse aí é B.O. Esse trampo dele é B.O. Ninguém né? quer, esse cara. é dor de e cabeça. E é melhor fazer assim do que ficar. Tem muito, muita gente aí. Tem gente até do filho do meu grupo aí, vários músicos que eu conheço, cara. Sim. Já é difícil ter música. É, música. É aí com... você vê o cara, mano, o cara... O cara o cara quer ficar pingando um monte de coisa, falei: "Gente, cara, você tem que ter um foco, nossa. Né? A gente que tá na música há muito tempo, né, cara? A gente já cara, passou por um monte aí, eu cara. Não sei o que eu vou falar, vou fazer um filho aqui, um filho aqui, nosso, baga, bagadinho, mas é mais fácil investir num projeto, né? Fala: "Putz, eu não vou tocar tanto, mas eu tenho uma, eu vou ter uma estrutura diferente, eu vou conseguir crescer, evoluir, gravar, produzir". E o cara ficar pingando um monte de lugar e tá doido. é graça, isso é que acontecia que muito com a gente. É, graças a Deus chegou um ponto que a gente conversou com os meninos, Eu falei, vamos, cara, vamos focar aqui, cara. Tem trampo, cara. Pô, antes da pandemia, né? Fazia 20 no mês. Isso é bom demais. Sabe? Bom demais. Aí você aí aí dá trampo, faz um negócio legal. Não tem porquê o cara fazer o que você falou. Tinha, às vezes tinha casos que a gente tinha, no nosso caso, que a gente tinha, a gente tinha isso muito antes com o Marco, do violão. O Marco tocava bastante com um monte de gente. Uma puta velha. É. <laughs> Resumindo. Só que, assim, só que aí a gente, a gente entende lá do cara. O cara quer estar tá trampando e tal, quer fazer o corre dele, mas Sim. chegamos conversando. Só que hoje o cara já não faz. Então, os meninos que tocam com a gente já não faz com mais ninguém, cara. É só com nós, tipo, difícil fazer. Às vezes o cara nem quer fazer, cara. Achei ah, tá. ah, que um final de semana que tem um pouco menos, o cara falou, esse final de semana eu vou ficar de boa. Pronto. Porque... É, cara. Mas sabe, é. quando voltar vezes... tudo normal, é aquela pegada de novo. É. Vamos, Pô, ó. Se Deus quiser, é. É é. muito voltar, mais, velho. É, então. Porque, mano, eu, de verdade, vocês merecem demais, mano. O trampo 6 é da hora, cara. É um trampo, tipo, muito... É um trabalho real, tá ligado? Não é uma diversão, é um bagulho mas, que é. Cê, é, o, é o seu trabalho. É onde você ganha o um dinheiro, hoje, tá ligado? Você, hoje vocês vivem da música oh, a pandemia ela me trouxe várias outras experiências <risos> <risos> mas eu vi porque uma galera correndo aí pros outros lados aí mano ah, a gente, gente sabe pra. que pô eu vivia só da música antes da pandemia era só da música eu vivia do bruno olhar acabou se inverteu o papel agora ele teve que arrumar um treino eu tô vivendo na música aí eu, eu sei co... do que né <laughs> não tinha que estar na embraer há 25 anos aí então uhum. coitado. não faz tanta diferença. de é. jeito, né? <laughs> aí, Zumei, aí. brincadeira não trabalhou bastante Tô descansando. Agora tá descansando. Agora né? descansando. Tô descansando. <laughs> então, e eu tive que correr atrás de outras coisas, tipo. Ah, mas tá certo. É, mas é, tá é, é foda, é, né? Tem que sobreviver, né, É, cara? é foda. É negócio e na rua. Né, criança, aí, não, cuidar. sete fios. Sete fios pra cuidar, velho. É complicado que você pega. Um gosta de macarrão, outro de arroz. muito pior. O começo não fazia nada. Não começou era pior. Fazia nada. chato, a gente tinha alguns compromissos que a gente tinha, que a gente não deixou na mão. A gente ficou aí cinco, seis meses arcando com o compromisso que a gente tinha lá atrás. Uhum, sim. Então, a gente não vai deixar o cara na mão, a gente vai assumir. Nós a gente, a gente fazia a live, fazer os códigos que a gente fazer pra arcar o compromisso que não tinha com as pessoas, entendeu? Então a gente já não ganhava pra nós. A gente tinha que correr pra armar os compromissos que a gente tinha lá atrás. A gente ficou cinco, seis meses arcando com o compromisso que a gente já tinha, entendeu? Puta merda, é, é cara. É, meu, é Porra. complicado, cara. Fora tipo, as coisas que foi adiada, né? Sim, a gente tinha muito casamento, essas coisas. Casamento é bom demais, tocar. A gente pra tocou num casamento agora, acho que umas duas, três semanas atrás, que é um casamento de mais de ano. Sem dizer as pessoas que já desistiu também, né? Sim. Desistiu. Pô, desistiu. Acho não, que as pessoas E ia casar, agora, né? separou, isso arcou. que ia é falar agora. Ia Eu não sei largar, é. já era ia casar com outra é. pessoa. E o seu irmão que fez aquele corre também pro programa do Ratinho, como é que foi que lá? Foi, esse trampo foi. aí. Ah, o Gordão já tem uns... Se de eles foram, né? ganhar é. ganharam quanto lá? É milão, ganha, né? Qual, qual ganha é que é só filme? mil reais. Ganha mil. só mil reais, é. Ganha milão. É só 10 ou o mil. O, o nome do programa é 10 ou mil. Aham. Uh -huh. Aí o povo acha lá, tem cinco jurados. O cinco, é 10 ou é mil. Isso. Ou é 10 contra... <laughs> Pô, se, se, um, se um votar não, já é 10. Já é 10 contra. Não, se, o, se um votar não, se, não se, é se você tiver acho que mais de dois Mil, você ganha, acho que é 500, se não me engano. Parada ah, de... tem uma paradinha quebrada. É. Mas mesmo assim, o povo olha... Ah, mas o legal, o você povo olha... é o mil, pra você o um troféuzinho e tal. Porque, sim. Pô... Mas só a visibilidade você tá, vendo? Mas né? o povo olha Ai, de fora... Cara, você dá uma queimada também, você não... É, Nossa, não. Foda. O povo <laughs> olha, olha de, de fora, dez... cara... Você tira o dezinho também, já... Mas, o mas, Bruno, eu vou no falar apagado uma... tá Não é, rede social, eu não eu é? É o medo de tomar um não ali. Mas que tem gente de coisa bizarra lá... É, é o vivão, é o vivão, é o você, Vi. você manda ao ah, vivão, 4, é, o, é, é o vivão, só que você chega um pouco antes, aquela aí você vê, né? você <laughs> dá aquela passada de som, você vê todos que vão apresentar naquela loja ali. Nossa, cada coisa. Você chega antes, senta nós a gente senta na. Os caras colocam uns bagulho pra fazer de sacanagem, né? Ah, sim, com ah, certeza, sim. É, eles buscam, né? Eles buscam. Eu né? participei uma vez que do, que do Astros, mano, da SBT Sério? também. Sério? É, e os caras faziam, certeza, cara, colocavam os caras lá pra fazer de sacanagem, porque... Mano, é um bagulho que não tem como o cara tá ali pra ganhar alguma coisa, cara. Não dá, velho. Não é desmerecer o trampo, mas não não dá a pra chamar de trabalho. é demais, lá, demais também. Nossa senhora, cada peça Essa é uma bagunça, estar, né? Você tá, você tá muito risado, a gente já dá risada antes já. Ah, você imagina, os caras tudo fazendo bagunça. Mas é um negócio muito rápido, rápido também, né? Rapidão, então, assim, ó, A primeira vez que a gente foi, a gente fez o nosso trampo. Foi a gente mesmo, brilho no olhar, bebido, cantou, tal. A gente fez lá, tal. A hum. segunda vez, aí a, a direção chamou a gente. Olha ah, que massa a, a Luciana Paris. A Luciana Paris, que era do Faustão. Sim, lá, ela sim. É a, eu vejo, Ela é a diretora. Exatamente, assim. bicho. Não, não tá é o Tarpentano. Aí velho. Ela Aí é que tem que Medina... Mas ela falou, ó, ela falou, oh, preciso de um grupo pra acompanhar aqui. Eu precisei dizer é, logo, assim, não sei. Foi quando, a, na época que a dona Ivone Lara faleceu. Sim. Aí ela queria levar uma mulher. Ah, é verdade, pra, eu lembro. Né? Ela queria levar uma mulher pra ah, cantar uma música pra homenagear. Aí ela pegou e chamou a gente. Que louco, gente. Só que aí, né, o Bibi foi, tudo empolgado, chegou lá. Achei que ia fazer, ó, o Bruno, achei que ia aparecer lá atrás, pelo menos aqui, ó. Não pôde fazer porque é, Tem quantidade de canal Todos esses negócios, sabe? Porque eles já tem a banda do Ratinho lá né? Sim Então é limitado ah, os são, vocês não fazem com a banda Vocês fazem com, tipo Com a nossa nossa banda É Nós Só O seu equipe toda? O equipe seu Não, quando a gente foi a primeira vez A gente foi com a, a nossa a gente banda gente usou Batera, baixo foi Ah, um, na, não segunda. Que tá perguntando, na segunda acho que a, a da... segunda não A segunda foi reduzidinho Não, mas a, tá perguntando Acho que é da banda do Ratinho A banda do Ratinho O que ajudou a gente na primeira vez Que a gente foi, foi Só, só o foi o couro É Hum. Errado, hum. errado ainda. <laughs> Nossa senhora. Mas é, você passou a música para eles, eles não. não a, a gente passa, a gente, a gente faz ensaio, a é. gente sai um pouco antes, né? No programa a gente chega lá um pouco mais. É cedo é uma música que canta, né? É, é um ah, minuto tá. e meio. É minuto jogo certo. rápido, minuto é. E meio. é. E você tem que dar meio que cravado assim. E essa parada da, dessa mulher, a gente não sabia nem que música ia cantar. A gente chegou lá na hora. Sabia assim, a gente passado algumas. pros de harmonia, né? Sim, sim. Pô, a gente levou Felipe também. O Felipe fazia ainda, Felipe fazia, fazia a gente. Ele fez flauta, chegou lá na hora se reuniu com a mulher, nunca tinha... Nunca vi mulher na minha vida, a gente foi ver lá. Ela era do Rio, a senhora já, canta Sei. legal tal. Só que acho que ela também não estava acostumada a fazer com... Do nada, do ah. nada. Fazer do nada. Ah, a gente juntou... Não é um karaokê, né? É, que a gente ensaiozinho com ela lá, o medo que não deu. Cara, nível nacional, né? Fazer um negócio, nem não, não sabia nem o que, que ia Deus. fazer. Juntou lá no camarim, lá, ah, vamos fazer assim, assado, assim, assado, assim. Assado. E a harmonia mais, né? O percussão... Uhum. Não é bosta qualquer coisa você né? encontra lá no refrão lá e já era <laughs> não é, no pensa dano, ah, no dano ah, fora cinco, cinco, cinco jurados cada um fala eu dou mil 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 a galera acha que é cinco mil né ganha é, não. não é mil é, é mil só ah, e, é mil e o problema é que assim lá é igual todo programa tem sempre o um cara chato né chega no ah, cara é. chato que você fica porque se um Fome. der ou você tem um você tem uma margenzinha. ali não se tem um der 10 de já era é, já perdeu já se já você já não ganha mil você acha que se não me engano você ganha 500 uma parada assim da e cada, um, ah, cada um, um ganha 10 reais de direito de imagem. E eu lembro o meu dogão, né? E eu lembro desse dia. <risos> Caramba, <laughs> não vejo a hora. Você <laughs> tem que assinar lá. Olha, eu eu vou vou falar lá as é, vamos lá as verdades. 10 anos de direito <laughs> de <risos> imagem, cara. Puta que eu pariu. Foda, é um minuto e meio só. E nesse dia só nosso é aí... Se fosse uma hora... É, se fosse uma pelada pô, dá pra dar uma média, Nesse né? dia nosso aí, tava o Arnardo... O Arnardo? Arnardo? que Lógica Seco? O Arnaldo tava lá. tá fazendo efeito aqui. Aí acontece? pô a gente achava que pelo histórico do ídolos dele que ia ser o cara chatão né aí foi o outro rapaz né ah, o Arnaldo sei. ele foi mano que vão da hora de um pagode ele você é louco e falou Saudade de um pagode desse pra abrir o. A gente abriu, a gente foi o primeiro grupo. O grupo do Bibi também foi o Leão Lobo. Cara, tá boca, O Leão Lobo, na verdade, eu gostei, gostou. Eu gosto desse jeito de apresentar. Mas o Bibi dá uma sambadinha, de vez em quando. Uma né? Eu sambei lá, O Leão Lobo curtiu? Eu sambei daí as passistas também. Quero essa thumbnail hein? Leão Lobo fica de olho em Bibi. Já deu um corte aí, já beijou. Ficar esperto, porque a dançarina parece do nada. Todo mundo, assim, foi, nossa, deus os caras tudo aqui, não pode olhar, né, senão... <laughs> não dá ruim. não a mulher em casa tá com binóculo lá. Não, é, mas é um foi lance. muito legal, cara. Esse, deve é, ser, acho que é. foi uma, uma uma experiência, assim, que, tipo, pra gente foi... Ó, a gente saiu de lá, o celular não parava de chegar mensagem, a galera mandando mensagem sabe? Que legal, que e tal. E a galera muito filmando é, e postando. Muito, é, nossa, muito top, cara, muito top mesmo. Que da hora, mano, muito isso top. aí deve ser animal, mano. É uma coisa, tipo assim, é simples, né, você... Vê, é só que, rápido, ó, mas... Só que você vê ó, quantos milhões de pessoas não assistem aquele... Aquele programa do Ratinho. Quantas melhores pessoas que não queria estar ali, né? É. O Ratinho ia é, curtir o nosso lá em Curitiba, sabia disso? Ratinho. Ele é de lá, né? De lá, Ratinho. Ele ia é curtir lá? Olha que legal. Tá ah, é, porque já tá estouradinho já, né? Celo. Ó. É... Ah. Ratinho. Anderson Silva. Anderson Silva de lá Nossa. também. Lá também. É tudo... Jogadorzinho, não pode falar, tem uns jogadores que não pode falar o nome, né? <laughs> Mas não. é legal, é legal não, você tem... ah, velho. É, é que falar. assim é diferente, né? Capital, assim, você tinha a galera jogava, né? O Alex, o... A galera todo rafinha do bairro a galera todo de curitiba mas aqui aqui para são josé é por isso que eu falo são José é legal ter valorizar quem tá aqui né cara? então os caras tem que valorizar sim eu acho legal também uma Ajuda, coisa né, que a gente estava conversando esse dia tem bastante só que às vezes tem gente que não curte tanto sabe tipo não é a gente já teve tipo caso de jogador aqui de cotar pra gente fazer final do ano é ah, quando vocês cobram fazer final do ano? Falou gordão, ó, gordão dá. Pô, final do ano você ainda dá um preço maior, não tem sim, jeito, sim, cara. Não, é, você é, tem... É, sim, sim, tem como. Réveillon, você ah, já é, vai passar é com a sua família. Né? É, então, cê, é, a galera não vê isso, galera. Você tem que pagar. Aí a pessoa meio, ah, então vou ver tal. Daí depois você vai ver. A pessoa traz tá, cara mais pica, Aí assim, traz o belo, é. né? Ah, vou trazer o belo. É. <laughs> <Se> a, <laughs> cara, vou ela chora, é, ela, vou trazer ela um chora vai, pagar tanto. Não, mas ela não chorou. Ela não chorou. Vamos o cara um não quer fazer baratinho, vamos um Mas música. acho que não chorou, mas assim. Mas é, aí entra nisso que você falou Mas é desvalorizar Porque você fala assim, ah, eu cobrei, sei lá, 10 mil de show. Não, 5 mil que seja. O cara fala, ah, mas tá caro, pô. cara, pelo amor de Deus, né? Assim, mas Bruno, ó, nós que é pagodeiro O cara reclama, tipo, ah, o show é um barão, um pago de mesa. Quantos caras vai? Não, Faz tá conta. Louco. Você leva nove cara 9 caras. Véio! Por é isso Boa. que eu falo, eu tô... Eu tô Mil reais nada. dá para nada. Minha não banda tá tem ligado? nove. Eu sei o que vocês estão falando. Minha banda não é de pagar, mas tem nove. Sim, é. Aí você olha e não, mas tá caro? Se, o pessoal chega com dez caras lá. O problema é que as pessoas, aí, às vezes, sim. ela quer dar valor no seu trampo, né? Isso que, é, isso que é o mais acontece, muito na música. O problema, é o problema, dá. que a pessoa quer dar valor no seu trampo. Sim. E às vezes é o contrário. Você que tem que dar o valor. A pessoa quer inverter o papel. Não existe isso, cara. Aí ligou para você. A pessoa, ah, vou fazer um aniversário. Lá quando você cobra, ah, é X... Ah, pô, mas vamos lá, vai ter comida, vai ter bebida. Vai ter comida. Mas, tipo, é. tem que ter mesmo, cara. A festa ter, vai, ter, não mesmo. vai ter comida e bebida. <laughs> tipo, as pessoas confundem. Né? Cara, você quer fazer uma festa, um aniversário. É agora na cara de Jorge, que o cara fala, nossa, mas. Putz, libera eu, mas eu vou consumir dentro Exatamente, cara. Exatamente. Mas cara. você não saiu pra consumir? Você já saiu pra consumir, né? Você paga, pô, tem que pagar a banda, tem que pagar o técnico de som, tem que pagar a estrutura. O pessoal, pelo fato da gente trabalhar com o entretenimento, com a diversão, a galera não acaba dizendo, é, não leva, não, não, não leva a sério algumas não coisas, é... entendeu? É, é Se você não, não, cara... não entra na cabeça da pessoa é. assim, como, mas eu tô vendo, eu tô bebendo aqui, você tá ganhando dinheiro com be... o Falei, putz, mas o pessoal um um tá tocando quando lá, eu falava assim, também. Quando eu falava, não, é. isso aqui é o meu pão Aí a pessoa já entende melhor. Uhum. Não, isso aqui eu pago mais conta isso aqui. Depois é. Não é diversão, tem tá ligado? Não é. Uhum. Você não quer, mas você tem que então, ser. Ô, bebê, você canta no brilho no mas o que você faz? Canta no brilho no Mas o que você faz? Pra, tipo, Você trabalha do quê? Eu canto no brilho no olhar. Quando você, a pessoa encara isso aqui como seu trabalho também, daí ela vai entender melhor. Lá vai trás, cara. É. Nossa, aí que a pessoa que ela quer, ela quer que a pessoa respeite o trampo dela, ela tem que saber valorizar o trampo dela em todas as partes, cara. Sim. tudo que ela faz, cara. Sim, tipo... aí, aí volta nisso aí. Tem que ter o profissionalismo, é, tem que ter cara, um... Se você chega lá e bagunça, não tem como você, você exigir um negócio uh -huh. diferente. Sim, né? Uma coisa que eu. eu... Eu já briguei com ele eu Briguei assim não. A gente já Vou conversou sobre aqui. Mas é. <laughs> às vezes a gente ia tocar nos lugares, por exemplo, aqui na casa de Jorge. Pô, beleza, o pagode é nosso, todo mundo conhece a gente. Mas eu falo, eu falo mas tem que valorizar. Você não tem que ser metido. Sei nada, mas você tem, você é o artista sim. da parada. Você não pode acabar de fazer o seu show ali. Depois vai ter um show de um outro cara. Você acabou. Se você tá lá na... Depois acabou, você já tá lá na frente do palco aqui assim. Não, cara, você tem que se valorizar. Sim, fica sim. no cantinho ali, com sua mulher de boa, vendo o show, tá suave, não tem problema. Mas assim você tem por quê? Perde o encanto. A pessoa que tá ali embaixo tava vendo você, daqui a pouco ela olha. Eu não tava lá. esse cara aqui não tava cantando lá? É? Ah, cara não é ninguém, tá aqui do meu... Tipo assim, tá às vezes você... Gente... É, <laughs> às vezes você pensa que não, mas se você for parar mesmo para pensar, pô, quantos artistas às vezes não vêm aqui tocar assim? Você fala, ah, o cara... Mas o cara às vezes nem é... Você vai em São Paulo, por exemplo, os caras... Normal, né? É, mas os caras tentam valorizar o esquema dele. Sim, sim. Porque aí eu começo a dar aquele ar de, pô, o cara é artista mesmo. Não é metido, cara. Assim, o cara é artista, o cara é profissional, o cara faz o trampo legal. Bacana. Aí o cara termina de tocar, já desce lá. Já o, desce, né? Com o copão, a latinha. <laughs> é, pode, pode. Ah, velho. Aí eu falo, puta, é da hora mesmo. Esse cara é esse cara que eu quero lá no meu pra bar. Pra eu entender tá? isso aí, Esse foi... cara que eu quero lá no meu bar. Demorou pra entender isso É, <laughs> ser... Que da Lembra hora. Não. agradecer mais uma vez nossos patrocinadores. Vamos agradecer. A galera da Equara Produções, tá filmando aí. Fazendo produção de vídeo. Quem quiser produzir um material de filmagem, a Equara Produções. Complô, Pilsner. Essa, essa tá demais, cara. Complô, diretamente de Jambeiro. Valeu, Vitor. Muito obrigado pela moral. Muito obrigado por acreditar no nosso trabalho. A Equara, vocês são 10. É... A Comes, lembrando que, ó, esse cupom nosso tá valendo, então chega lá, aproxima a câmera do celular ali, desse QR Code que tem na tela, tá aparecendo aqui na, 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 na sua esquerda, ou você que tá vendo da frente, eu acho que é a direita, né? Tem o um QR Code aqui, põe lá o cupom, fala Jorge... Você tem 15% de desconto ou na Pastelelo? Pastelelo? Acertei, né? Pastelelo. Eu Essa falava aqui, errado. Eu tô o podcast inteiro. Ah, Pastelelo. Pastelzão de boi ralado. De top. Mas manch... ah, <laughs> eu lembro. como era a época que eu saía lá do Colonial, só com passe escolar, com o dinheiro contado pra comer ó, a fogaça. É. 16 anos. Eu ia verdade. lá, comia andava que nem doido no shopping, tinha dinheiro para mais nada. <risos> <risos> aí saí dali e andando pela rodoviária ali para pegar aguinha, ônibus. Tomava um no bebedouro ali e cavou Cara, uma vez vou contar para vocês, eu saí do shopping e aí é muito lá no, no shopping eu mais um amigo. A gente desceu para pegar uns um ali em frente à antiga WR, lembra? Sei, uh, sei, passou sei. a ponte. Cheio não queria beira. falar não, mas é. eu também já fui modelo, não mas não, sim, não eu, não, eu sei, seguir, eu imagino. Em cima, uma cara, breche. você não vai acreditar. <laughs> em cima daquela ponte os caras passou de carro e jogou ovo na gente, mano. Quem fez isso? Ah, a molecada. Passou de carro, um milhão, jogou um ovo certo no meu peito. No zaga. Ah, se fosse bola, a gente matava, ele que matava ia ficar. Mas o ovo estourou, né? Isso. É? Rapaz, pegar o e depois fedendo o ovo. Ah, Nossa louco. Senhora. Duro, sem dinheiro, fedendo o ovo. ovo. Com a barriga cheia. Com a barriga, pelo menos. Ah, ah, é, menos é, apogado, é, é, tá apagado. É, valeu, parceiro, parceiro, valeu. valeu. Cara, você, ai, pô, isso aí, Saiu, não. Bom. Para encerrar, fala, fala pra gente aí. Tem uma situação da. da da fiscalização que perdeu o som de vocês, como que foi, como que rolou, ah, isso foi complicado, é, hein? vocês fizeram um vídeo até, bem bacana, para pedir pra galera fazer uma vaquinha, é, é meio complicado esse lance, né, cara? A gente querendo viver de música, a gente tava falando, viver da música, sobreviver na pandemia, e tem uma galera que é hostil, não entende isso, é, falta de preparo, Sim. enfim... Enfim, não é. passa por isso né por isso que é mais fácil né julgar é, né é isso aí cara né? então é, fala um pouco é mais disso aí, fala um pouquinho do, do, do... a gente foi bem julgado nessa nessa época aí assim Demais. a gente a gente foi o que a gente falou no vídeo a gente não queria estar tá passando por aquilo. a gente não queria estar tá lá fazendo um evento que não Sim. podia sair é óbvio ninguém queria estar tá lá mas aí foi bem foi bem triste a gente passou assim por... vou falar marginal né mas a gente tava, tipo, tava fazendo é, uma... Sim, A, a gente, gente parecia... Realmente, a gente bandido. tava parado, fora do lugar, os caras aprendendo nossas coisas, a gente não podia fazer nada. E a galera ah. julga vocês, né? E julga, julga a gente. Vocês. Mas Só essa galera cara... que julga é a galerinha que fica o dentro cara de casa, que tá lá, aqui, O cara tá lá, funcionário o cara que não perdeu o trabalho, o cara não, não, ah, não manda o cara parar em casa. Se todo mundo parasse, certeza. tudo bem, né? Exatamente. Então, assim, o, o vídeo que a gente fez, na verdade, a intenção nossa do vídeo era passar o que aconteceu... Pra gente poder ajudar, cara, sim, a, sim. a gente não tava tocando, não tava trabalhando, a gente precisava pagar. Era O dinheiro, de... o dinheiro não parou de reais. entrar, né? Sim. Dinheiro parou de entrar. É, a gente precisava recuperar. Meu. Cara, isso aí foi tipo véspera de da nossa viagem para o Rio para participar da FM um Dia, sim. também. Porque a gente falou, nossa, vai ficar um dinheiro não é não da tinha. viagem não que tinha não tinha. Para fazer tinha, né? a viagem que tipo apareceu, não tinha o dinheiro para pagar a multa. Não tinha nossa, foi um negócio. Eu, na, na, naquele momento ali, eu me isolei, fiquei num cantinho lá, aí veio umas três, quatro pessoas falar comigo. Você tá bem, que não sei o que? Eu falava, tá bem, como é que vai estar tá bem? Eu tô bem, nem de Minhas coisas dentro sendo aprendidas aí e tal. Nós pensava, não, amanhã não né, consegue pegar, ou depois Sim. da manhã não. Aí quando vem a, a bordoada, nossa senhora. Não, e, a, e assim, até parece que foi, os caras foi meio que pisando mesmo, falando, não, vamos fazer esses caras. Porque parece de... que os caras fazem de maldade, né, meu? Oh, parece que foi Depois de do, do vídeo é. foi pior. É. vamos segurar, como se vocês fossem os responsáveis pela Sim, e o vídeo viralizou, né, cara? O cara foi página, o pagodeiro, cara Sim. muito artista assim, renomado viu, comentou sobre, sabe Porque vi... Ferrou que a gente, é, vive que Lógico, a gente. Né? só que tem uma estrutura um pouco é. um pouco melhor, a gente Sim, tocou, você recebeu. Falar pra um cara é. aí, Gustavo, Entendeu? ele fica parado, o cara fica <laughs> é parado. Não, é, o cara tá tranquilo. 50 anos tá tá de boa, é. É. né? Assim, então o vídeo foi sim foi um momento ruim né que a gente passou por uma coisa ruim a gente fez o vídeo para falar da vaquinha sim graças a Deus a gente conseguiu na né? vaquinha, na vaquinha na pegar vaquinha. o dinheiro para pagar muito o dinheiro que ajudou a gente também na viagem que a gente sim. tipo assim é, pra você ver, às vezes é de Deus mesmo as coisas acontecer e viralizou de uma forma que tipo pessoas que não conheciam a gente acabou conhecendo acabou conhecendo o trabalho não, mas consigo. mesmo assim o que o Bruno falou cara e páginas aí os cara muita gente criticando é. pessoas que defendem isso e aquilo mas não vê o lado nosso Bom, o salário gente, tá caindo, né? Eu eu o <laughs> salário é, aí, tá caindo. Eu né, falei pai? no vídeo, falei, a gente é um trabalhador comum, como qualquer você outro. Pega um cara, é desesperador, porque é a é. classe musical que mais é. sofreu, A né? gente tá dando a cara aí, e teve gente lá no, no, no comentário que diz: ah, mas você tá falando aí que vocês estão linha de frente. Não é linha de frente de. A gente não tá lutando contra a doença. Mas a gente tá, tá dando não, nossa cara tá? Para porque pra pra nossa levar vida. comida para casa. Sim, sim. Eu falei assim, ó, tá todo mundo aqui? Pode ser que com um o outro tenha um outro trabalho, mas a maioria aqui depende disso aqui para viver. E mesmo assim, não adianta, cara. O ser humano é complicado. Ele não olha o lado do outro. Ele olha o lado não. Dele, é egoísmo, olha o né? dele, dele. É egoísmo, né? É egoísmo. A gente não pode... pode Eu ir... posso falar isso por mim, cara. Não não sendo um lance egoísta. Mas eu tinha um trabalho fixo. Hoje eu não tenho mais. E a música é, é, é um lado que eu posso ganhar dinheiro. E não tá tendo esse lado para me ganhar esse dinheiro. Sim. Eu não tenho mais meu trabalho fixo. É, a, gente tá no mesmo, a gente tá no mesmo entendeu o barco. É o mesmo barco. Só que quando eu trabalhava eu, eu lá, eu não mar, pensava não muito, muito no lado, assim. <laughs> sempre pensei logo, lado músico, normal. sem Minha vida inteira eu sempre troquei. Mas eu sempre tinha meu um salário garantido. Sim. E a partir do momento que você não tem mais. Boa, aí é o pensamento é outro. É, foi o que eu até comentei esse dia. Falei assim, se a gente tivesse per perdido o emprego, a gente perdeu, e tivesse tocando direto, o impacto é menor. Sim. Porque assim, pessoas que a cabeça, você fala assim, não, dinheiro. vivia de música, porque que eu não vou viver? Sim. É, ué, não, muita gente vive, a gente vai viver, sim, vai trabalhar, vai, vamos se mudar, cara, é. vai se virar. Só que você perde tudo de uma vez, cara. Uhum. É complicado. É complicado. Nossa, ficar era coisa Entendeu de Aquele, eu, a... o, ah, o maior problema no meu, no meu modo de vista assim, é a injustiça, né? Se, se... Sim. Porque aqui não pode, aí você vai para outra cidade pode. você é, é, vê que é uma coisa política, né? Então assim, ah, o prefeito daqui deixa O outro daqui não deixa A outra cidade, Guarulhos, tá rolando, rolou a pandemia inteira Não parou nunca é. Então qual que, é, qual que é o lance? Eu, eu vou continuar eu de fazer minha parte E o outro lá não vai ser cobrado igual Então a gente fica numa Uma numa, roleta Sabe? russa Infelizmente é... aqui, realmente A nossa cidade foi bem mais rígida E a gente, quem sofreu foi o pessoal que trabalha com o evento o dono, sim, né, dono é, de sim. bares, a gente que é músico E não tinha Mas eu vou eu falar um negócio música. pra você, cara, também, lado bom aí Quem sobreviveu isso aí, cara Vai vir, mas vai vir forte, cara. A gente vai vir, a forte, benção, vai vir forte. Sabe? Certeza. Tipo assim, Brunão, tirar o chapéu ele aguentou essa pandemia Sim, inteira. Verdade. Eu, eu sou parceiro dele, vejo que, quanto passa isso aí, vocês, Consigo eu sigo, conheço trampo. Quem passou por isso, cara, futuro vai ser promissor demais, mano. Se Deus quiser. E a gente sabe? vai trabalhando pra isso aí, cara. E, assim, pior que é, graças a Deus, mesmo com todos esses problemas, a gente conseguiu, tipo, engajamento legal nas coisas que a gente sim, foi fazendo, sim. sabe? Apareceu o lance da FM um dia pra gente bem, numa hora que a gente não tinha condição nenhuma, cara, de fazer. Uhum, a gente sim. tinha condição, a gente ia fazer ano passado, antes da pandemia. Tava tudo certo, ó, a gente ia fazer, tal, tava no esquema já. Aí veio a pandemia e derrubou tudo. Aí hora que a gente não podia. Parece que é meio que prova de Deus mesmo. Eu falei assim, não, agora Sim. é a hora de vocês fazer. Agora vocês mas, vão fazer. Mas, mas, né? jogar os Eu falava assim pro gordão, Falei, gordão, mas como é que a gente vai, cara? Hum. Não, tá com os instrumentos aprendidos, não né? tem dinheiro pra pagar os instrumentos. <laughs> Peguei emprestado, deu um surdão <laughs> eu daquilo, né? É, cara, eu falava, nossa, eu, fiquei, nossa, eu, fiquei, eu sou meio paranoico, mas já ficava e falar para ele, nossa, e agora, velho? E, né, e, e, e a gente que tá puxando... Mas essa é aprovação, ah, cara. Parada. Aprovação. É. O cara fala assim, você tá fudido agora. Aí. É, a gente que, que tá gente puxando... Faz, às vezes, para quem... Tipo vamos, assim, ver se, vamos ver se você tá querendo... É, se você é isso exatamente. mesmo que você quer. Porque e... tem muita gente que desiste aí, né, cara? Fala, putz, não vai dar. Não é, é o que, que eu sempre falo pros caras, parece que tá difícil, mas é pelo que a gente escuta, as histórias, tudo, cara, é quando tá assim que o negócio tá, tá, tá indo. É aprovação, é. é cara, é, vezes, é, é onde você... Se você que... sonha com aquilo, não tem como você falar, putz, eu não vou vai dar um jeito, cara. Você ah. vai dar um jeito. Você Às vezes um é jeito. que muita, muita gente quer que você realmente para ali. Quer que você desista. É? É você, bem... quer que você... Tem sempre aquele... Nem é todo mundo que torce a favor de você. Uhum. Sim. Sempre tem um que não, que não quer é o seu que bem. Mais tem, né, sempre cara? tem. É o que mais tem. Em todos os casos. Igual a gente estava forçando esse dia aí em São José aí, vários lugares podendo fazer as coisas e um lugar ou outro não podia fazer, por quê? Qual que é o critério, né? Mais ah, justo. É assim. É aí esse a gente mesmo, a gente procurou fazer o que depois disso aí, falar ah, "Vamos fazer o seguinte, não vamos fazer nada. Deixa eu lá, vamos fazer para fora". É. A gente é fazer onde pode, né? Vamos fazer mas um onde que? pode, respeitar a parada, vamos embora. E os projetinhos, vou falar os projetinhos de vocês aí que vocês têm. Fala um pouco aí. Eu vou... Mais? Pra gente finalizar essa entrevista. É. Pai, você, essa cerveja aí fez bem pra você. É. <laughs> Fala aí dentro do... Fala tem aí. Spotify, tem música Spotify. Passa o endereço pra galera aí. Tem que Instagramzão. Bem, sim, a gente tem lá, essas gravações que a gente fez aí. A música que vocês falaram da Tatizaki A gravação que a gente tem, a gravação do Show Livre lá também, que tá bem bacana. aí ah, eu assisti. Sim, então. Mas tem no Spotify também. Hum. Tá bem legal também. A gente agora tá com um projetinho que a gente fez. Até que o Bruno ainda comentou das... As redes sociais tal a gente tá soltando alguns vídeos aí essa semana aí no Instagram tá bem legal A repercussão tá sendo bacana é de um projeto que a gente é o que a gente foi fazer em BH legal. a gente fechou com uma empresa de marketing lá tal a gente foi lá estamos fazendo uma mentoria legal tá bem bacana o trabalho que eles estão fazendo E a gente tá vendo resultado é, começou agora mas aí é um projeto para ah, ir andando é. tal foi bem legal, legal. bem legal legal vocês oh, estão vocês estão sempre sempre buscando melhoria né cara sim ah é, não estaciona com show né tem como só ninguém ficar... fica tentando com o show vocês não é. focam só em tocar vocês focam em evoluir o trabalho que é o, que é é, o então é por isso que eu penso sempre falo mas a gente tem que tentar fazer fazer tá fazendo as coisas cara porque movimentar né assim eu eu vejo assim mas legal é gostoso tocar a gente toca porque sim, a gente sim. gosta que a gente joga que a gente faz mas você vai ficar só naquilo ali é pegar tocar pegar ali o dinheiro e tem uns caras que gostam de tomar uma, uma vez o cara pega o dinheiro metade já fica ali já no mesmo fica lugar. No... O cara, cara vai com a mulher, o cara vai pegar é, um lanchinho ali, é, paga, não, já chegou em casa, já voltou. pro com... o dono do bar, beleza. É. Paguei o cara, ele já deixou a metade do cachê, beleza. Mas será que é só isso, cara? Quer? Então, tipo assim, tem que. Tem eu, sempre, que ver. eu sempre falo, pro cara, não, a gente tem que tentar, vamos, é. vamos fazer. Agora, fechou esse esquema, não podia, cara. A gente não podia, é outro, é outro esquema. legal a gente não podia fechar. Nesse momento, a gente não está trampando. Sim. Mas vamos fazer, vamos, vamos correr. Fazer. Pensando, a gente estava pensando em gravar música nova, tal. falei, não, vamos esperar, vamos fazer esse trampinho devagar. Daqui a pouco a gente vem com música nova. Pensando, a gente já vem pensando nesse lance que você falou do DVD e tal. E é assim que tem que ser, cara. Eu acho que vocês têm que fazer, cara. Sim. Tem que fazer. E se tiver a oportunidade de fazer mais um aniversário da cidade aí, seria um, um bagulho muito foda pra vocês fazer um DVD no pai da cidade mano. é que assim, é animal é, é, é que os últimos os aniversários é que uma estrutura cidade, é foda né? é na verdade assim que fica um pouco complicado porque foi um relação da... de tempo em é, né? relação uhum. de tempo e como era o esquema uhum. da rádio ah tá eles colocam muitas atrações então você pega ali tipo 40 minutos é muito rápido e você dever, faz... deveria cansativo é você tem que fazer um negócio oh. bem Acho que já está que os de vice fazer um pavadinho mas eu não deveria também fica massa velho a gente já fez nosso projeto terceiro tempo aqui um... o primeiro nosso foi top demais e a gente tá para onde a gente vai foi galera da reforma, hein? foi agora foi ficou, agora ficou mais bonito Sim. É, então a gente conversou essa semana que a gente estava aí falou, a gente que a gente está com três blocos pronto para gravar lá só, só falta só falta gravar falta arrumar né? para gravar e aí a gente vou falando, vamos gravar um aqui a gente quer mudar também pegar um lugar diferente a gente fazer também fazer com certeza mas tem que estar tá movimentando não tem concorrência é. tem que trabalhar tem que fazer um um, é, um trabalho legal quanto mais pagode, quanto mais música tiver, é, todo mundo também. Não, não, o é assim, eu falou da concorrência, não tem que ter concorrência entre tem, a gente, né, cara. cara. Cada um tem seu espaço. E assim, eu eu procuro eu ficar acho na minha, cara. Eu vou para fazer o meu trampo, fazer um... eu não fico saindo para querer falar de pagode sim, dos outros, não. eu faço o né? É, eu faço o meu, tem trampo o Bruno, tem trampo o Léo, tem trampo o fulano, por todo mundo vai trabalhar. E que se é. chegar amanhã ou depois o Bruno estourar, pô, o Cavaleiro estourou bom bom para nós os caras são vale, de é. sim? sim. sim é o que falta um pouco mais assim em relação à união mesmo tipo não, não pode gente, os caras falam que tem nem na frente aí velho. Difícil, um é cara, difícil é difícil mas é difícil. qualquer segmento né? só semana, é né? não é só no samba é com é, certeza é tudo, tudo. tudo é difícil mas é, é a que gente é tem que, que se, a pessoa vê mais o dela entendeu é pô. Mas, uhum. meu, se você o balaio estourou que bom Alguém da onde? Da cidade? Ele representa a cidade, igual sim, o Bruno falou. aos ah, artistas, os jogadores, os caras da cidade, tem que dar moral para quem? Na moral os caras da cidade. E você sim. quer comprar um negócio? Vamos dar moral pro cara da cidade. É. Tipo, a gente Comes tem que lá. Tentar. Falando é. a Comes aí, ó. Nosso, nosso parceiro. Nosso patrocínio é isso aí, cara. Comes Delivery, São José dos Campos, dá aquela moral, 15%, fala Jorge. Exatamente. E parcerelo. Pastorelo. Pastorelo. E Pasterello. aqui a cerveja é que, que eu adorei, a ó. Cervejaria ó. Eu até vou voltar a beber, viu? É, <laughs> eu Bate quero... papo sensacional com vocês. Isso aí. Agradecer <laughs> a presença do Tiagão. Brilho. Tô obrigado mesmo. Tamo mano. junto, que é isso. Satisfação. Tá aqui que abraço, cês... Bruno Lopes. Abraço, galera toda da banda. Rodolfão, tamo junto. É isso aí, cara. Satisfação demais ter Sim. vocês ó, aqui. Temos... Na podcast, uma próxima cara. vez a gente vem aí o careca vem também. Demorou, também, pô. Né, pô. Ele vai contar aqui, que agora vai ser papai. Não, dele, ele tá é. lá vai juntando. Tá lá, né, tá ele tem um resenha, ele tem um, tem um resenha ali. Eu tô ligado. O cara com é. ele aqui foi o já tá com o um pezinho pra fora. Então, ele tá, a qualquer é. momento, ele tá pra correr pro hospital. é, é careca, é lá por Deus, cara. Mas um abraço, Nossa. um abraço pra galera. Sucesso, Bruno Olhar. Valeu. Muito Valeu Muito obrigado pela atenção. <laughs> Que isso. Que por não, obrigado tete. por acreditar né, no nosso trampo aqui também e dar essa moral aqui, né, cara? Com certeza. Isso? Os moleques estão voando aí. Vamos que vamos. Então, Tamo junto Vai, sempre. Vai rolar muita resenha boa aqui pra gente estar uh, tá curtindo em certeza. casa, né? Sempre que precisar tá da tá né. gente, a gente tá aí. A vamos parceria não é só na, no... pagodinho de quinta, não, é. mas é em tudo aí. Com com casa, sempre que precisar da né. gente, a gente tá aí. A Como parceria não é só na, no... pagodinho de quinta, não, mas é em tudo aí. Vamos. Aparecer mais uma vez nossos patrocinadores. A Produções. Valeu! Carlos complô. Maia, Carlos Maia que fez esse logo foda, logo foda do Fala Jorge Podcast, Comes Delivery, baixa lá, tem no tem pra Android e tem Comes.com.br, é isso aí, Comes com dois M, tá? Comes.com.br, é isso aí ou oh, Comes App, enfim, acho que é Comes.com.br. E aí você baixa o, o acessa lá, você pede por lá direto, põe Fala Jorge no cupom ganha 15% de desconto e já era, tá bom? Comprou, você já veio, você comprou. Fala, Jorge Podcast, fica por aí. Muito então, obrigado, rapaziada. Vem com a gente na palma da mão. Prepara o lenço que hoje tem emoção, hein?